Dali gurizada, tá começando mais um podcast DDD 53, o podcast da nossa região. Pedrinho na área e hoje do meu lado quem? O Cuca da Agência em Comum. E seja bem-vindo, Cuca. Que maravilha, aqui a gente tá mais confortável, hein? Gente, mas quem sabe, claro, te muda pra cá. Vamos ver se tem uma proposta boa rolando aí. Gurizada, antes de começar a conversa, eu quero agradecer a todos vocês que estão aí assistindo ou que vão vir assistir. Muito obrigado. Quem não é inscrito ainda, por favor, se inscreva no canal, que aí vocês vão receber as notificações das próximas conversas que vão acontecer no ano de 2024. Dá-lhe o dedo no like também, isso nos ajuda. O YouTube entende que vocês gostam da conversa e vão espalhar para mais pessoas assistirem a nossa conversa aqui hoje com o André e com o Lucas da Idealiza Cidades. E o chat, não, o chat hoje não está aberto, hoje esse programa está sendo gravado, gurizada. Hoje é dia 19 de dezembro, a gente está gravando aqui na Casa Una, no Parque Una Pelotas, e infelizmente não vai estar aberto para as perguntas de vocês, mas façam os comentários, quem está assistindo aí, que se tiver alguma pergunta interessante, eu mando para eles, e aí a gente pega a resposta, tá? O Cuca, falando em pergunta, a gente tem sempre aquela pergunta mais clássica do nosso programa. Já lança aquela? Tá, eu vou subverter um pouco, então. Pode ser? Então dá, ué. André, quem é o Lucas na fila do pão? E Lucas, quem é o André na fila do pão? Porra, mas daí... Aí tu não quebra. Eu vim de Porto Alegre a Pelotas treinando o que, que eu ia responder nessa pergunta, tio. Boa, aí, esse é o cara que é a nossa agência, né? Que é pra ser o parceiro, né? Ô, André, eu achei que ele ia fazer essa pergunta e eu já vim pensando em ti. Não. Esse não. Ó, tem gente mais preparada aí, ó. Eu vou tentar responder primeiro aqui pro Lucas. O que, que é o Lucas na fila do pão? Eu acho que nós temos uma similaridade interessante, assim. Tanto que nós já trabalhamos aí há mais de 15 anos juntos, e tem que ter uma afinidade interessante entre os perfis. O Lucas é um cara que, quando ele está na fila do pão, ele sabe exatamente o que, que ele está ali para comprar, né? É um cara que vai estar lá de camiseta e calção. Ele não vai tentar passar na frente de ninguém. Ele não vai furar a fila, mas ele também não vai deixar que furem a fila na frente dele. Massa. Acho que é mais ou menos por aí. Porra. E até é difícil falar que é um cara que eu admiro demais. Aí começou difícil ainda. Vamos aliviar depois para nós seguir o bate-papo. Quebrar aí, né? O gelo. Acho que é isso aí, é isso aí. Baita resposta. E aí, Lucas, e o André, quem é na Vamos fila lá. Do pão? O André na fila do pão. O André falou, a gente tem similaridades. Assim, eu acho que a gente tem perfis parecidos em grande parte das coisas. Mas eu diria que primeiro que o André é pai do Nicolas e do Thomas. Né? Eu teria que dizer isso. O André na fila do pão é um cara que preza, casado com a Thaís, é um cara que preza muito a família. Né, é um cara extremamente correto, né, eu acho que isso que fez a gente ter uma, vamos dizer assim, um DNA parecido. A gente gosta de fazer as coisas do jeito certo. É um parceiraço, né, já fomos amigos. Não esquece que eu estou na fila do pão, né? Não, mas é um parceiraço. Tu na fila do pão, tu vai ser igual fora da fila do pão, na fila do pão. É um cara que faz as coisas sem obrigação. Eu acho que é um cara que faz por querer fazer, não faz por estar obrigado a fazer. E da mesma forma, na fila do pão, tenho certeza que ele vai saber exatamente o pão que ele vai querer, a cor que ele vai querer, já vai estar com o cartão no bolso sabendo como é que ele vai, a forma de pagamento, e não pode demorar muito a fila. Alemão, né, engenheiro, né? Imagina. Um cara Mas extrema... tu tá meio bronzeado, hein, cara? Tá pegando não, sol não, também. Não, tô pegando solzinho. Um cara extremamente organizado, isso é verdade, o procedimento todo organizado. Mas é um grande amigo aí que a vida me deu aí, na fila do pão, né, cara? Pode crer, muito bom. Gurizada, antes de começar, a gente tem que agradecer aos patrocinadores. O primeiro que eu quero agradecer é o Laboratório Birk, uma empresa... Ah, é lá na outra câmera, desculpa. Uma empresa de 59 anos de tradição, que presta serviços, faz atendimento ambulatorial, análises clínicas, faz vacinação também no geral. Sigam o Birk nas redes sociais, que lá vocês vão ter mais informações. Birk, você em cada detalhe. Segundo que eu quero agradecer é o Sicredi, gente que coopera cresce. É um orgulho fazer parte do grupo aí do Sicredi. Sicredi acredita na gente, assim como a gente acredita nas pessoas aqui da região, e é isso que nos uniu, justamente a valorização das pessoas aqui da região. Então, muito obrigado, Sicredi. O outro agradecimento que eu quero fazer é a Gebras, Grupo de Energia do Brasil, uma empresa pelotense também em pleno crescimento, trabalhando no Brasil inteiro. E se tu está pensando em fazer a instalação das placas fotovoltaicas,
Fala com a Gebras, porque eles vão ter as melhores condições e soluções. Muito obrigado, Gebras. O outro agradecimento que eu quero fazer é ao Los Chapas. Pede o hambúrguer do Los Chapas, está aberto todos os dias, tem a tela entrega mais rápida de Pelotas e está rolando até cashback. Acessa lá www.loschapas.com.br e faça o seu pedido. Valeu, Los Chapas! E por último, mas não menos importante, a Idealiza Cidades. Dizer que a Idealiza Cidades criou o Parque Una baseado na crença de que a cidade deve ser pensada e se desenvolver em torno das pessoas. Para que os espaços urbanos tenham bom funcionamento, eles precisam promover qualidade de vida, bem-estar, vontade de ficar no local e conexões interpessoais. Por acreditar nas boas conversas e no que elas podem enriquecer a nossa experiência, é que o Parque Una é patrocinador deste programa. Ala mala! Eu imagino quem tenha feito esse texto de apresentação do Parque Una. Acho que está do teu lado. Mas tu deturpou ele, tu colocou do lugar no final ali. Isso eu não tinha passado. Adaptação. É uma adaptação. Tu decorou um minuto de frase e ele pegou... Mas é verdade, isso aí eu acrescentei. Permanecer no lugar, no local. O Pedrinho fazendo essa vinheta aí, eu fiquei pensando, o que nós vamos falar depois de tudo isso? Tu já cantou tudo? Capaz, tá maluco. Cara, agora sim nós vamos começar a conversa. Quero dar boas-vindas na casa de vocês. Muito obrigado por estarem nos recebendo aqui. É o André e o Lucas. Muito obrigado, é um prazer conhecer vocês. A gente já conhece outro rosto da Idealiza Cidades, que é o Fabiano, mas hoje a gente vem aí para conversar com vocês, então sejam bem-vindos. Se vocês quiserem mandar um abraço aí para a galera, olhem a câmera e fiquem à vontade. Pedrinho, nós que agradecemos aí a presença tua, dessa tua grande equipe aí. Pode obrigado criar. Por estarem conosco. É uma satisfação fazer parte do programa DD53 com apoiadores, né? Um programa aí que já... chegou em mais de 90 entrevistas em menos de um ano, ou seja, já é um expoente aqui em podcast aqui de Pelotas. Então, obrigado por ter vindo até a nossa casa. E a casa é tua e de todo mundo que está nos assistindo aqui. Pode o Parque crer. Uno. Valeu, Lucas. Uma honra para nós aí estar participando. Hoje eu vinha no carro, vindo de Porto Alegre. Dei uma passada, eu já vi alguns episódios, né, mas não todos. E vim, já entrevistou gente graúda. Já. Oh. E vocês também, Até o Cuca nós já entrevistamos também, né, Cuca? Foi muito massa. Gurizada, a gente sempre começa do início mesmo. Onde é que vocês nasceram? Do início da vida de vocês, no caso. Vamos começar do início aqui. Vai ser. Eu sou natural de Frederico Westphalen. Pode crer. Frederico Westphalen. E Frederico Westphalen, ele tem um nome que chama atenção, mas na verdade o nome da cidade não era nem esse. Né? Porque quem não sabe, o nome da cidade, lá na época de 1918, 19, era Barril. Mas vou contar uma história que é engraçada aqui. Engraçada não, interessante. naquela época tinha nem sei como é que chamavam, era os... Não era município, como é que era? Distritos. Era distritos, exato, distritos. E era da Palmeira das Missões, que tinha um outro nome lá, não lembro o nome como é que era. E aí teve uma comitiva que foi que levaram para lá, que quem comandava a comitiva era o Frederico Westphalen. Daí que veio o nome. Frederico Westphalen. E esse cara que era... Tu viu o Lucas? Tu viu o Cuca? O Lucas é também o Cultura. Tu viu? Não, mas é minha cidade natal, né? Não, tem que saber. Mas tu vai ver porque eu dizer que é interessante. E esse cara que dizem... Uns dizem que era engenheiro, agrimensor, na época, não sei, que acho que talvez se dividia as terras e tal. Quando eles estavam fazendo a comitiva, numa das passagens, derrubaram um barril por Frederico. Eles estavam indo até Iraí, que era Águas do Mel, que chamavam, né? Tinha águas termais. E derrubaram um barril, e nesse barril, o pessoal pegou o barril, olha que interessante, botou numa nascente e botou uma taquara. E fez como se fosse uma fonte. Então, todo mundo que passava nessa travessia, durante essa estrada, eu vou parar no barril, te encontro no barril, vou dormir na sombra no barril, e assim foi. E aí ficou um vilarejo. Tanto é que tem uma igreja em formato de barril. Mentira. Na cidade, sim. E aí depois passou lá em 1950 e poucos, daí que foi emancipada, um pouco antes... Os moradores se juntaram e não sei se não gostavam do nome. Dizem que era um barril de aguardente, inclusive. Não era de vinho. Não, disse que era aguardente. Cara parava no barril, não era à toa. E antes de emancipar, os moradores, na época do vilarejo, fizeram lá uma reunião e mudaram o nome para homenagear o Frederico Westphalen. Então, quando fala Frederico Westphalen, é em homenagem a esse... Pode crer. Esse massa. Mas, enfim, natural de Frederico Westphalen. Meus pais ainda moram lá, né? E um salve pro pai e pra mãe.
E fui para Santa Maria com 14 anos. Terra então, boa também, né? Muito boa. A família da minha mãe era de lá e meus pais... Naquela época, cidade pequena, tinha aquela questão assim, pô, eu queria fazer a Universidade Federal, que era onde meu pai e minha mãe tinham estudado. E aí tinha-se aquela ideia de vai-se para a cidade que tem a Universidade Federal para se preparar para a universidade. Né? Tá. Não sei como é que funciona isso ainda hoje. E aí eu fui para Santa Maria com 14 anos, né? Fui morar com meu avô o primeiro ano. Pô. 14 eu fui cedo. Imagina hoje, eu tenho dois filhos. Eu não consigo imaginar com 14 anos eu... Largando. Para outra cidade. Lógico que é outra época, né? É. E aí foi, com 15 anos já fui direto para um AP. Então fui para o APzão, com 15 anos de idade. Daí saí da casa do meu avô. E aí depois fiquei lá, fiz segundo grau, fiz faculdade de engenharia, então na UFSE. Tu sempre quis fazer engenharia, Lucas? Não. Não, a engenharia para mim surgiu, eu acho, quando eu tive que decidir mesmo. Porque eu pensava em fazer medicina. Meu pai é médico e eu tinha, talvez pela influência do pai, né, eu pensava em fazer medicina. E ali pelo segundo ano, eu estava de férias na casa da minha tia Mari, e ela é psicóloga. E aí eu acho que óbvio que ela já me conhecia muito bem, e daqui a pouco ela começou a sentir, disse, Lucas, vamos fazer um teste vocacional. Não sei se aplica isso hoje ainda. Acho que aplica ainda, né, Cuca? E ela conversou comigo e ela fez os testes. Cara, assim, tudo indica para ti que tu tinha que ir para a linha das exatas e tal, e tu é uma pessoa muito dinâmica. Será que tu vai te adaptar, estar num consultório, então tem que pegar um outro tipo de profissão? Começou a me colocar na cabeça e eu comecei a pensar e lá definir fazer engenharia. Então foi assim, mudança ali no, acho que foi no segundo ano, e aí no terceiro ano que eu acabei o segundo grau, eu entrei para engenharia em Santa Maria. Da hora. Acabando Santa Maria, acabei a faculdade, fui para Caxias do Sul e aí comecei minha carreira de engenheiro lá em Caxias do Sul. Então, assim, que é rápido, resumido, né? Assim, é rapidinho, né? Resumido. Pô! É muito fácil. Imagina quantos cálculos teve nesse tempo todo. O cara conta assim, o cara nasceu, chegou aqui já, tudo bem. É. E tu, André, como é que é a tua vida? Um pouco mais demorada? Não. Mais etapas? Não, eu tenho... Quantos anos tem? 41? 40? 41. Eu sou 2 anos mais velho que o Lucas. Tá. Embora não pareça, parece mais. Rodado em estrada de chão, como dizem meus amigos. Bom, deixa essa piadinha para depois. E aí... Bom, eu nasci em Porto Alegre, né? E morei em Tramandaí, no litoral, alguns anos. Meus pais se mudaram para lá. E depois eu, aí, fazendo referência, eu estudei até a quarta série em Tramandaí. Depois fui para Osório. Tá. 20 e poucos quilômetros de distância. E por causa do colégio, né? O colégio de Tramandaí era muito fraco. Fui para Osório para estudar até a oitava série. Com 10 anos, tá na quarta série, né? Com 11 na quinta. É isso aí. Eu tenho dois filhos. Eu tenho gêmeos, o Nicolas Holmes tem 9. Eu, com 11, pegava ônibus de linha para ir para estudar em Osório. Eu fico pensando hoje, mas meus pais eram um pirado. Sim, total. Mano. Até eles estão no Parque Una hoje, porque eles são nossos clientes também, são investidores aqui. Nós estamos entregando o canto e eles estão aqui, estavam aqui conosco. Que da hora. E agora te contando, de cara, como é que com 11 anos pegava um ônibus intermunicipal para ir estudar? E aí voltava todo dia, né? Parava na rodoviária, caminhava e tal. Aí fiquei ali até a oitava série. E quando eu fui para o segundo grau, que hoje é o... Ensino médio. Segundo grau. Aí mostra a idade, né? E aí fui para Porto Alegre, estudei no Rosário, Colégio Rosário, 3 anos, segundo grau. Mas a engenharia caiu assim, puramente... Eu tinha um tio que era engenheiro, tinha um pai de um amigão meu que era engenheiro também, mas eu fui marcar no dia que veio aquela... Com 17 anos, tu vai saber o que... Como é que tu vai saber o que tu pô, vai mas daí fazer, escolher cara? Engenharia e tu com um cara de surfista, assim... Pô, tá aí maluco. Eu peguei aquela listinha de, cara, vou na administração, porque administração, teoricamente, era mais fácil, né? E tal, aquela coisa. Põe tu ajeita o que tu vai fazer, mas... Peguei e toquei ali em engenharia civil e foi, né, cara? Isso é uma coisa, a gente pensa hoje, a pessoa não tem maturidade para 16, 17 anos, não tem maturidade, também que pode ser preparado, mas tu escolher tua profissão, às vezes eu penso assim, pô, que sorte que eu acertei, né? Porque isso é difícil. Às vezes eu fico me perguntando, tu vai fazer o resto da vida. Tudo bem que pode mudar, pode ter voltas no caminho, mas pô... Mas eu fico me perguntando, cara, se vamos dizer assim, eu nem sei se nós acertamos, né? Vamos dizer que na nossa cabeça nós tenhamos acertado, né? Será que o cara acerta ou o cara faz dar certo? Ah, eu acho que faz dar certo. Eu acho que faz dar certo. Eu passei para análise de sistemas, fui na primeira aula... Desci da aula e falei, não quero isso. Não é isso. Encontrei um colega meu no saguão que tinha passado para comunicação e eu perguntei, tu tá fazendo o quê? Ah, comunicação. Vou trocar, porque eu sempre quis fazer, mas me diziam que era ruim. Troquei,
conheci a Estela, conheci as minhas sócias, montei a agência por causa disso. É, tu entendeu? Então é um negócio assim que eu fico, eu disse, cara, eu tenho uns amigos de infância, tu acertou e tal, vocês estão bem? Eu digo, cara, eu não sei se a gente acertou, a gente fez dar certo, eu sabe? Eu acho que assim, André, eu acho que nessas escolhas, como em tudo na vida, eu acho que não tem, lógico que tem o certo e o errado, mas assim, tu vai te adaptando e vai entrando nesse mundo, nesse meio. Daqui a pouco, se tu tivesse feito administração, tu podia ser, da mesma pode forma, ser incorporador como tu é não, hoje. E tem um link também, assim, da nossa sociedade, tanto o Lucas como eu, vamos dizer que nós somos de família de classe média, né? Classe média. Eu não tinha muita chance de, tipo assim, não, agora eu tenho 30 anos, eu vou voltar para trás, que não é bem isso que eu queria, sabe? Que às vezes... Tinha que acertar. Era plano A e tinha que fazer dar certo, sabe? Então... Mas eu acho que isso aí tu falou de vir para tu contar. Eu nem sabia essa história toda do 11 anos de ônibus de linha, mas assim, é, tanto isso, como eu acho que o fato, isso eu tenho claro para mim. Tu acha que eu sou careca, eu me estresso há tempo, tinha que ter uma série de proteções, eu né? Eu acho que era aberto. Tu tinha que saber com quem tu te relacionar, qual é o setor do ônibus se sentar, né? Tinha não, todo mas, um... Mas eu acho assim aqui... O Unesul tinha o motor e o cobrador, cara. Que ele tinha ali o cobrador. Então assim, muito pro fundo era barra pesada, eram os caras de 18 mais, eu tinha 11, muito na frente era meio nerdzinho, era pelo meio, entendeu? Era ali que o cara se defendia. Mas André, isso que eu falei, ele vai brincando que eu sou um pouco mais sério que ele, né? Eu levo as coisas muito a sério. Sou do comercial, assim, né, tá Pedrinho? Certo, André. Cara da engenharia, então tá. Não, mas falando assim, eu acho que isso que aconteceu com o André falando, eu tenho certeza que foi o que aconteceu comigo. O fato de sair de casa cedo, né? Eu com 14 anos de casa, o André também já tinha essas aventuras, assim, com outros. Eu acho que isso aí te faz tu ter te ensinar a vida de uma maneira diferente também. Tem prós e contras, né? Eu acho que a gente acaba, muitas vezes, eu acabei numa idade me afastando um pouco da família, porque tu acaba ficando longe e tal, então talvez tu acaba ficando um pouco mais individualista, né? Mas ao mesmo tempo tu cria uma autonomia gigante. Fica pensando, hoje uma criança, 14, 15 anos, cara, fazia tudo, cara. Não tinha essa... E sentia falta? Claro que sentia, mas no início... No primeiro ano, no segundo ano já foi, no terceiro ano viva, entendeu? Mas eu vou provocar vocês. Eu não sou pai, mas eu tenho conversado com vários que são pais e todos de sucesso, assim, todo mundo relata, pô, no meu tempo de guri era muito mais difícil, eu tinha que pegar o ônibus, eu tive que me mudar para outra cidade. E hoje, com meu filho, eu não faria isso. Mas é engraçado, porque vocês exaltam as dificuldades é que formaram vocês. Mas na hora de vocês largar os de vocês para ter as dificuldades de formar um cara vencedor lá na frente, a gente fica, eu digo vocês porque ainda não sou pai, mas ficam com medo, mas né? Tu sabe que essa tua pergunta aí, assim, esse teu comentário, volta e meia eu comento pra eles, cara, a gente vai desenvolvendo e as coisas vão dando certo e algumas coisas vão se resolvendo na vida da gente, né, com o decorrer aí dos anos. Mas se perguntar assim, qual é o desafio que eu tenho hoje, é criar os dois filhos, né, de uma maneira que não falte nada, mas que também não seja em excesso, né? E tu fica nessa, eu digo assim, o maior desafio hoje é tentar criar duas boas pessoas que saibam das dificuldades, que a vida não é tudo tão fácil como para eles, na prática, é hoje, né? A gente tenta ali criar uma ou outra dificuldadezinha, eu quero isso, eu quero aquilo, aquela hora tu dá uma rebolada, mas... Tu não te anima ainda a largar teus filhos para pegar o ônibus? Não. Engraçado, não, né? Não sei como que eu faria isso, sabe? Que engraçado, né? Eu acho isso muito engraçado. Não sei se mudou. Com todos, parece. Tu sabe que eu acho que às vezes... Eu não sei se a era das mídias e a gente vê tanta coisa ruim que eu acho que tinha lá atrás, mas não chegava tanto e tu te retrai, né? E às vezes tu tem que largar assim, meio que... Um exemplo aconteceu semana passada. O meu filho tem 9 anos, os dois, né? E um brigou na escola. Primeira vez que brigou, porque chegou com... arranhado, meio inchado, sabe? E eu tava em Pelotas. E a minha mulher apavorada, Thaís. Pá, mas o que eu digo, Thaís? Faz o seguinte, amanhã eu tô aí, deixa que eu converso. Porque é assim, cara. Ela assim, não, mas tu também brigava. Eu digo, às vezes eu brigava, às vezes eu apanhava, às vezes ele vai ter que se virar. Não adianta nós irmos lá no colégio e contar um monte de historinha que vai ser o filhinho do papai e da mamãe. É da vida.
Então, mas é difícil, né? É, eu imagino. É difícil. É difícil. A vontade de sentar lá no colégio. Mas como é que é? Como é que meu filho apanhou, tomou tapa? Como é que alguém não separou? Como é que a professora não viu? O pior é... É difícil. O pior é que tu tentar blindar. Eu acho que assim, o que a gente não pode fazer, pelo menos assim, meu filho tem 6 anos e um é de 1 ano. O Matheus de 1 ano e o Felipe de 6. É, o que eu tento fazer, lógico que assim, eu acho que isso aí vem da história da família, como é que foi criado. Eu acho que isso aí vai se enraizando e tu vai, de alguma forma, passar... Porque assim, cara, eu não passei dificuldade, eu tive uma vida, vamos dizer assim, eu tive uma autonomia de sair cedo de casa, mas eu não passei por nenhuma dificuldade, eu sabia que tinha meus pais com uma boa condição financeira e me dava apoio, mas eu sabia que eu ia ter que fazer por mim, entendeu? E eu acho que é isso que vou tentar passar para o meu filho. Eu acho que ele não vai precisar passar por uma dificuldade, como eu nunca passei por uma dificuldade, mas assim, eu trabalhei desde cedo, mas não porque eu precisava trabalhar para pagar a minha comida, mas porque eu tinha na minha cabeça... Que, pô, eu tinha que fazer aquilo ali, que eu ia ter que me virar, que futuramente eu ia ter que fazer minha vida. E eu acho que é isso que eu acho que foi o mérito que meu avô fez com meu pai, depois meu pai fez comigo, que assim, embora tu tivesse condições financeiras, sabe, olha, tu vai ter tuas responsabilidades, tu vai fazer o que é certo, o negócio de ser correto, meu avô era muito correto com meu pai, e as gerações mais antigas eram muito mais rígidas, né? E meu pai comigo também era rígido. Então, tu acabava entendendo o que tu tinha que fazer. Eu acho que passar esse exemplo pro filho talvez seja o caminho. Porque assim, cara, blindar não dá para blindar Cuca, de forma alguma. Cuca, né? O Cuca não. Tem as filhas mais velhas. Pode nos contar um pouquinho aí, Cuca. Não, tem uma de 14 e uma de 19. A de 19 tá no cinema agora. E tá já resolvendo as coisas dela, entendeu? Tem produção de vídeo toda semana. E ela que produz, ela é diretora. Ela não sei o que, ela fica nervosa que os colegas não acompanham. E ela é muito mais ágil. Assim, eu fico vendo isso. Fico olhando de longe. Mas eu tava fazendo essa reflexão que ela fez de 19 agora, dia 14 de dezembro. E eu tava, pô, deu certo, sabe? Ela se tornou uma pessoa responsável, da amiga, sim, talentosa, criativa, né? Pelo menos até agora, né? Vamos ver como é. Não, mas 19 já tá. É. Mas assim, mas eu queria perguntar para vocês como que vocês se encontraram em Caxias, porque tu parou em Porto Alegre aí. É. Eu parei em Porto Alegre. Bom, daí eu trabalhei na Capa Engenharia bastante tempo, que era uma empresa de engenharia. Meu tio era um dos sócios na época e encostou o sobrinho ali, né? Eu brinco com o Lucas até hoje que eu não me teria como estagiário nunca. Eu era um estagiário zero à esquerda, né? E cumpridor de tarefas, assim. Mas fui evoluindo ali, trabalhei 8 anos. Depois saí para ir trabalhar em Caxias, numa empresa que o Lucas já estava aqui há um ano. Isso é 2005, 2006, por aí. 2006. Tu, 2005. Eu entrei em 2005. Em Caxias. É, tá. Ou seja, nada, eu nunca tinha ido para Caxias. Nenhuma vez. Antes de ir para trabalhar nessa empresa. Né? E o Lucas já estava lá. Me assessorou lá, me recebeu. Era uma empresa bem pequena, né? Sei lá, eu... 15 funcionários, talvez. Por aí. Por aí, né? Um escritório pequeno, familiar e tal. E essa empresa desenvolveu bastante, cresceu e a gente cresceu junto. Né? Um dos sócios desta empresa nos convidou, no decorrer dos anos, para abrir uma outra empresa menor, onde éramos sócios ele, o filho dele e nós dois. Né? E aí que começou essa relação. E focado em quem? Que tipo de construção? Que foi a Plano. Que foi a Plano Incorporadora. Era focada... A empresa que ele era sozinho era de altíssimo padrão. Apartamento tá. De 300, 400 metros quadrados. E a Plano foi criada ali por 2011, por aí, para atender, na época, Minha Casa Minha Vida, ou um pouquinho acima da Minha Casa Minha Vida, que não tinha nada a ver com o ramo de atuação da outra empresa. E aí começou a nossa relação societária. Né? Nós já éramos colegas, o Lucas... Sim. Trabalhava na parte técnica, eu também, e começamos a incorporar e vender alguns empreendimentos lá em Caxias do Sul através da Plano Incorporadora. Né? E aí nós nos conhecemos. E a chegada em Pelotas foi procurando áreas para desenvolver. Aí ainda ontem, não sei o que é que a Thaís comentou, a Thaís é minha esposa, uhum. Né? Comentou do Dan. Acho que o Dan fez um comentário... Tinha uma rede de hotéis chamada Super 8. Era para concorrer com o Ibis. Tá. E o Dan, que é o Danilo, era um empresário de Minas Gerais. E ele fala comigo até hoje que ele é cruzeirense e eu sou muito gremista. Então, te manteve essa relação clubística, assim, de gozação. E ele trouxe para o Brasil a ideia de desenvolver hotéis Super 8.
que era de uma marca americana, né, para fazer hotéis econômicos. E a gente fez um em Caxias, fez em Bento, fez em Guaíba, e estávamos procurando, em 2014, uma área aqui em Pelotas. Né? E tinha um rapaz que trabalhava para nós só fazendo a prospecção das áreas. Tipo assim, Passo Fundo, Santa Cruz, ele viajava a semana toda pelo interior. E uma das cidades, lá em 2014, era Pelotas. Ele andava durante a semana, segunda-feira, reunião de busca de terrenos. Ele falou, que achei isso aqui lá. E daí tinha em Pelotas. Diz, André, lá em Pelotas tem um pessoal que vai fazer um bairro, que é botar um hotel lá. Eu digo, cara, o hotel era uma construção pequena, 100 quartos, rápida. Tinha que ser um negócio assim, pai bola, né? Eu digo, cara, não tem como esperar um bairro. Assim, não tem. Aí viajou mais uma semana, ele teve por aqui de novo. E eu não sabia, mas ele estava falando, na época, com o Rafael Morales, tá, dono da Rafael Imóveis, que hoje é nosso parceiro, inclusive tem imobiliário aqui, parceiro de todo esse tempo, e hoje tem imobiliário aqui no Parque Una. E ele volta e diz, André, esse pessoal aqui do bairro, digo, tá, bota aí, ele botava um Google, né? Abre aí, tal, bairro, tal, como é que é a cidade? Ele explicava, assim, o fluxo, cresce para lá, cresce para cá. Eu conhecia Pelotas muito de passagem, assim, parava no Lobão, comia um churrasco quando estava indo para Punta, alguma coisa assim. Não conhecia a cidade em profundidade. Tá, passou. Cara, sem brincadeira, na quarta vez, ele disse, olha, tem o pessoal lá, eu conheci o cara que quer desenvolver o bairro, e ele disse que vai comprar um hotel inteiro. Opa! Eu digo, opa! Quem são esses caras? Não, os caras são assim, assado. E parece que as coisas são simples, mas olha como é que foi a visita a Pelotas. Nós entramos em férias coletivas e ele estava me buzinando que o cara queria nos conhecer, que eu vinha conhecer o Fabiano. Tá, sim. Aí nós entramos em férias, tipo assim, num 20 de dezembro, férias coletivas, aqueles anos super cansativos. Eu, no dia 21, eu acordei 5 da manhã em Caxias, nas férias, e vou lá conhecer esse cara, porque agora estou de férias, vai dar tempo. Peguei o carro. Vou dar uma trabalhada mais. Peguei o carro de Caxias, vim até aqui. Aí... O Lucas já cansou de escutar essa história, mas ela é interessante para quem não ouviu ainda. Chego, o cara não veio, né? Porque ele já estava de férias, então eu vim sozinho, não sabia bem quem era, me deu o endereço, cheguei lá na Gonçalves Chaves, escritório de advocacia, Demarco, não sei o quê. Eu digo, pá, cara, andei 6 horas para conversar com um advogado atravessador de algum negócio, isso aí é rolo, né? Entrei, tinha a recepção, me botaram numa salinha de reuniões. Chega o tal do advogado, camiseta, umas calças meio caídas. Digo, bah, comecei bem as minhas férias aqui, né, tia? Claro, só que daí, assim que ele começou a falar, a discorrer ali, o cara é craque, né? Que era o Fabiano que eu tava conhecendo naquele momento. Papapá, papapá, não sei o quê, nós estamos pensando num bairro e tal, querendo botar um hotel, ainda tinha essa história do hotel. Tá, vamos lá conhecer a área. Aí, cara, ele não tinha carro. Ele andava de moto. Uma Harley. Tinha uma Harley. O Fabiano andava não de tinha. Moto. Sim, Harley. Não tinha moto. Vai ele de moto. Só uma observação, André. O Fabiano, ele decidiu comprar uma moto e ele não sabia andar de moto. Ah, sim, é verdade. Ele não contou alguns detalhes, mas hoje nós vamos contar. É pra sintetizar. Ele entrou na loja de moto, ele tava numa fase diferente de vida, né? Tava numa fase diferente, talvez uma liberdade maior, assim. Solteiro. É, isso aí. Tinha recém, acho, separado. Foi lá, comprou a moto, e aí o cara foi entregar e disse, não, deixa aí, que eu não sei dirigir. Eu tenho que aprender. Eu vou ter que aprender ainda. É, mas eu cheguei, desculpa. Aí, então. Pá. A mesma coisa, ele queria comprar um hotel e não sabia. Sim, não sabia. Aí ele para. O cara é visionário, né? Ele para a moto lá no estacionamento do Iguatemi. Porque não... Do shopping. Desculpa. Não. Ah, não, aqui nunca foi Iguatemi. Onde era Iguatemi, era Caxias, depois mudou o nome. Mas paramos lá no shopping, Pelotas. E eles são a área aqui, ó. Que era isso aqui. Sim. Cara, era um banhadão. Cavalo no fundo e tal. E ele abre uma folha A4 dobradinha no meio. E tinha um rabisco, né? Que nós queríamos fazer isso aqui. Só que, cara, ele sabia vender aquilo que ele brinca, que ele tinha a pastinha do Renzo, que ele era cobrador. Uhum. Ele é craque, né? Ele é. E aí eu, com a minha cabeça de engenheiro, eu digo, putz, cara, o cara é bom de conversa, mas isso deve ser papo, né? De que vocês já fizeram? Porque daí ele falou que ele era sócio do Ricardo, aquela coisa toda, a sociedade deles, acho que também tava, era nova. Não, nós já fizemos o Lago São Gonçalo. Daí saímos por aqui, chegamos no Lago. Mas foi vocês que fizeram? Tinha um negócio Wagner Paro. Eu digo, isso aqui é papo, né, cara? Isso aqui.
E aí, não, isso aqui foi assim, assim, assado. Aí eles saímos daqui e fomos no Veredas. Tá. Veredas estava em fase final de execução. E aí eu vi que ele era o dono mesmo, que os caras reconheceram ele. Eu tô dizendo, tu imagina, eu tô fazendo a leitura da minha cabeça lá. Sim, naquela época. Sim, tu veio de Caxias pra conhecer. Sim, um cara, que tava na mão do advogado. Foi. Ele disse assim, vamos almoçar. Eu digo, tá, onde é que vamos almoçar? Vamos no shopping. Eu digo, pá, deve ter um restaurante shopping. Cara, praça de alimentação, aquela balbúrdia. Sento eu e ele ali, eu digo, pá, que cara louco, cara. Comemos ali um McDonald's e ele com aquelas folhas, abriu o notebook. Ah, vamos voltar pro escritório. Daí papo vem, disse, cara, eu vou fazer o seguinte, eu tenho sócio, eu tinha o Lucas e o Everton, que era o nosso sócio na época. Preciso falar com eles, eu gostei, faz sentido e tal, a gente está construindo lá, mas a gente tem apetite de construir em outros locais e tudo mais. E ele me olha e diz assim, tu vai ser meu sócio, cara, na saída da casa dele ali. Tu vai ser meu sócio, nós vamos ser sócio ainda. Eu digo, tá, voltei, aí passamos as férias, na volta... Conversei com eles, cara, tem um negócio lá que vale a pena. E a gente rápido veio, né? Sei lá, eu, primeira semana de janeiro a gente veio. É, eu acho que é isso aí. Tu chegou lá e falou conosco que tinha conhecido, tu passou mais ou menos uma ideia, mas assim, até então. As desconfianças todas também sim, passou. Sim, não, sim. Não. Assim, pra mim, o André já tinha falado que vinha, mas eu sim. Como o André olhava as áreas de hotel, tá, atrás a gente vai olhar, mas tipo, não dava muita bola, assim, quando vinha muita área. Sim. Né? Assim, na época, essa empresa, ela era. Era pra fazer um hotel, os terrenos eram de 2 mil metros quadrados, era terreninho. É, só pra contextualizar. Essa empresa que nós trabalhávamos era talvez uma das maiores empresas do interior do estado. Então, assim, era uma empresa que ela começou uma empresa familiar, depois ela foi se profissionalizando, ela cresceu, então a gente fez, sei lá, mais de 40 empreendimentos lá. Então, assim, não era uma empresa. Então surgia muito negócio. Então, surgia muito terreno, muito negócio. E, assim, no mundo do negócio imobiliário, vem 40 para te separar um, dois, porque sempre tem um que acha que vale a área, o outro que quer fazer isso, mas não tem fundamento, o atravessador. Então, quando veio essa área e o André veio olhar, eu lembro que ele voltou e eu lembro que tu falou, não, olha, faz sentido, eu gostei muito dos sócios, e explicou um pouco do perfil dos sócios, e aí logo em janeiro a gente veio. A gente veio aqui. E já estava o Ricardo aqui. É, e aí eu lembro que nós fomos jantar, acho que foi no Batuva, e eu lembro que o Ricardo não tinha, apresentou o Fabiano e o Ricardo chegou meio atrasado, chegou de voo, acho que morava em São Paulo, chegou atrasado. Isso, e ele entrou, isso aí é 2014. Parece que é assim, né? É, mas ao tá mesmo tempo... fazendo 10 anos. Só que daí o papo... Eu vou dizer assim, o meu lado, assim, eu acho que... A gente não conversou mais sobre isso, a gente fala assim das histórias, eu sei a história que o André conta da parte dele, mas assim, o meu lado foi o seguinte, quando eu conheci o Ricardo e o Fabiano, eu senti muita credibilidade neles, assim. Porque tu via que eram pessoas sérias, que faziam um negócio sério. Eu acho que... Aí que eu acho que casou a essência, sabe? Uhum. Dá pra ver, assim, na fala o Ricardo extremamente, assim... depois ele vai soltando, mas as primeiras reuniões era o olhar dele chegava atravessado, né? Fazia 3-4 perguntas diretas e outra, sem enrolação, não tinha papinho. De, não, era assim, ó, negócio assim, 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 negócio direto, claro e transparente. E até hoje, tu vai conversar com o Fabiano, tu vai ver assim, tu vai falar com o Fabiano, ele te fala tudo abertamente, sem medo de esconder. Então ele abriu tudo, ó, isso que nós queremos fazer e a gente acha que vocês se encaixam aqui, aqui, aqui. E eu acho que essa transparência... Talvez para mim foi que pesou e disse, vamos em frente com esse negócio. Aí eles voltaram, legal. Mas assim, e eles, uma rapidez absurda, mas não tinha nada aqui. O projeto não estava nem aprovado, era simplesmente um campo de ideias, mas assim, as ideias foram casando. Na semana seguinte, eles marcaram o dia Caxias. E foram, os dois. Passaram lá uma manhã, olharam os empreendimentos, voltamos pro escritório. Cara, o Fabiano pega o notebook dele. Isso aqui é de um amigo meu, viu? O meu Roberto Robalto. Na verdade, não, a COD, o Heitor, a matriz. É, o Heitor. Pode crer. Vocês vão ganhar um voucher, um pra cada aí, na real, pra vocês irem cortar lá. O Heitor, meu parceiro tenista em Porto Alegre, mandei uma foto pra ele. Cara, tu tá dentro do Parque Una, cara. Agora, antes, quando nós tava batendo papo, mandei pode pra ele. Pode crer, aqui. Massa. Aí, o Fabiano bota assim no colo, notebook. E ele redigiu um contrato ali. E nós assinamos ali. Que era um memorando de entendimentos, tá? Que, claro, eram empresas independentes, os primeiros 4 empreendimentos era a nossa empresa, sócia deles e tal, mas o que diz naquele memorando está valendo até hoje, de tudo que a gente... Claro, acertou participações, mudou algumas coisas, mas a essência foi daquele memorando que ele botou um notebook no colo e botou ali percentual de permuta, quanto que vai ser marca, quanto é que vai ser comissão, quem é responsável por isso, por aquilo, por aquele outro. E vocês tinham mais 2 sócios, vocês falaram, né, nessa nova empresa. Sim, eles também migraram para esse projeto? Até faziam o... parte da negociação? Sim, sim. Na verdade, migrou a Plano, que era a nossa empresa lá em Caxias. Éramos 4 sócios. Isso. E aqui eram o Ricardo e o Fabiano.
No decorrer dos primeiros 16, em 2018, os quatro sócios lá viraram dois, que virou eu e o Lucas, tá. Quando nós criamos a... Eu e o Lucas, o Ricardo e o Fabiano, né? Quando a gente criou a Idealiza Verticais. Tá. Antes nós fazíamos sociedades. É, na verdade, né? Assim. E depois a gente montou a Verticais de fato. O primeiro memorando, como é que funcionava? Então, tínhamos os empreendimentos, o Parque Una, nós não éramos sócios da Idealiza. Então, nós fazíamos uma SPE, uma joint venture, enfim, que nós tínhamos uma participação, na época, acho que era 40, o Ricardo e o Fabiano e 60 nós, nos empreendimentos específicos. Então, Ola, Plex, Mix e Plaza. Esses quatro aqui saíram nesse formato. Entendi. Eles entravam com a parte comercial, né? Então a parte de comercialização era deles e nós ficávamos com a parte de construção, que era o nosso know-how. Porque o nosso know-how antes de trabalhar com bairro planejado era uma incorporação, embora fosse alto padrão, mais tradicional. Tu ia lá, escolhia um terreno, desenvolvia um projeto, desenvolvia aquele empreendimento. A gente fez vários. Então, o bairro planejado para nós também foi novidade na época. A gente teve que estudar e aprender muito sobre. Nós não sabíamos praticamente nada. Nós sabíamos fazer incorporação isolada, que era nosso chão. Então, nosso chão sempre foi incorporação. Então, incorporação nós entendíamos. E o Ricardo e o Fabiano entendiam de bairro planejado. Aí, no andar da carruagem, quando o André contou como é que se desenrolou, chegou um momento que daí a gente chegou e disse, faz sentido a gente se juntar e montar a Idealiza, sermos sócios. E aí sim a gente ficou, fez partes igualitárias, hoje são quatro sócios com 25% cada um de participação, para formar a Idealiza aí com um know-how tanto de bairros planejados como de incorporação. Então, te fazer uma pergunta, assim, porque se era novidade para vocês, vocês compraram a ideia de ser um bairro aberto? Porque o que estava em alta naquele momento eram os condomínios fechados, né? O que todo mundo estava procurando, segurança, infraestrutura. Mas e esse conceito de bairro aberto para vocês? Tu sabe que nós tínhamos conhecido, eu não sei se naquele ano, ou no ano anterior, ou próximo daquela data, a cidade Pedra Branca, lá em Palhoça, Santa Catarina, que é anterior ao Parque Una, neste conceito de bairro planejado aberto. Legal. Nós tínhamos tido algumas oportunidades lá no entorno e nós tínhamos gostado muito do que nós tínhamos visto lá. Lá eles tinham a parte urbanística e tinham as verticalizações. Então, eu não me lembro bem, eu estou tentando resgatar da memória, mas acho que nós tínhamos esse link. E o jeito que eles contaram a história, eles assim, nós gostamos muito de vocês, que vocês têm uma empresa de porte, mas nós vamos tratar com os donos, que era uma premissa dos dois, que eles tinham tido uma experiência ruim com a Alphaville na época. Uhum. Eles tinham comprado algumas áreas, a Alphaville era uma empresa de capital aberto, a diretoria mudava, eles disseram que a cada 3 meses tratavam com uma pessoa diferente. E os negócios começaram a ficar dando volta, né? Então eles... Cara, é com vocês que nós vamos ir. Né? E foi assim que, né? Desculpa, vocês podem fazer uma percepção do olhar de vocês sobre Pelotas? Vocês vieram aqui, viram esse banhadão cheio de cucuruto, um shopping que estava recém-feito, na verdade. O que, que vocês acharam? Qual foi a primeira impressão de Pelotas? Valia a pena realmente, na primeira impressão, largar o que vocês tinham construído lá em Caxias para se aventurar? Essa percepção de Pelotas e de Caxias, né? Eu acho assim. Legal. Quando tu falaste em se fazia sentido ter um bairro aberto, eu acho que a gente já não entrou com essa restrição aqui, porque a gente nunca tinha trabalhado com condomínio fechado. Né? A gente nunca fez condomínios fechados, embora entendesse um pouco do assunto. Um fato, acho que foi preponderante, que é o seguinte: quando a gente trabalha com incorporação tradicional, a gente está sujeito ao mercado. Né? Então, assim, qualquer crise que dá, ou qualquer... Não que não vá afetar o bairro planejado, né? Mas tu fica mais susceptível a estar no mercado, vamos dizer assim, comum. Tá? Não estou desmerecendo quem trabalha com incorporação tradicional. Uhum. Pelo menos quando a gente começou a enxergar, e quando nos foi explicado, a gente começou a estudar, a entender o que é um bairro planejado, que tu começa a pensar não só da porta para dentro do empreendimento, mas da porta para fora, a gente começou a ver que ali tinha uma grande oportunidade de se diferenciar do mercado. Né? Então, tu imagina assim... Que não se fazia, né? Não se fazia. Então, tu imagina para quem trabalhava com incorporação tradicional, que sabia das dificuldades, que pegou algumas crises, enfrentamos algumas crises, nós já estávamos no mercado há bastante tempo, e tu vê uma oportunidade de um novo negócio que tem pouquíssima concorrência, que conceitualmente faz muito sentido, e aquilo faz tu enxergar que daqui a pouco tu vai ter um produto diferente do mercado. E o mais legal de tudo... que hoje a gente enxerga com mais clareza, que talvez naquela época não tinha tanta clareza, com um propósito. Quando tu trabalha com um propósito, e não estou fazendo merchan aqui, né? Quando tu trabalha com um propósito,
o trabalho se transforma, é outra pegada, é outra vibe. E quando a gente começou a trabalhar com bairro planejado, entender o conceito do bairro, entender como é que funciona, entender a mudança que tu faz para as pessoas que moram aqui, para a comunidade, para o entorno, tu transforma. O que a gente está fazendo aqui, começamos a fazer em Uberlândia, futuramente terá em São José, é transformador. Então isso aí não é simplesmente fazer metro quadrado ou construir para um objetivo de rentabilidade financeira, como era incorporação tradicional. O que era incorporação tradicional? Claro que a gente queria fazer bons projetos legais, só que tu te limitava, porque tu não entrava muito na qualidade de vida da pessoa, porque tu cuidava dela da porta para dentro, correto? Uhum. Tu estava fazendo um prédio, mas ali para fora tu não controlava. Com o bairro planejado é diferente. Tu tem mecanismos, né? Tu tem ferramentas e tu consegue justamente trabalhar a qualidade de vida. Então eu consigo dizer hoje, Pedrinho, vem morar aqui que tu vai ter qualidade de vida. E eu consigo transformar a tua vida. Talvez se eu estivesse lá no centro, num prédio, eu teria que falar diferente. Pedrinho, eu vou te entregar um belo apartamento. Isso nós fazíamos, Zico, assim, éramos reconhecidos por isso. Né? Tanto é que o Fabiano e o Ricardo foram atrás de nos conhecer pela capacidade técnica. Mas quando a gente descobriu que tu pode mudar e ter propósito, Pedrinho, te vendo qualidade de vida hoje. Sim, porque tu muda isso é a dinâmica toda. Né? Aí tu me pergunta, Pelotas, a gente entrou com um olhar diferente. A gente não entrou com um olhar de Pelotas como uma cidade só como Pelotas, mas com a oportunidade que Pelotas tinha de desenvolver um projeto que ia causar o que causou, que é não é crescimento vegetativo de população que está vindo para cá, é migração. Mas tem um lance que nos chamou a atenção, assim, tentando relembrar, pegando pela memória, que 2014, 2015, quase não tinham incorporações imobiliárias em Pelotas. É. Era um mercado cru. E a gente vinha de um mercado de Caxias que estava muito saturado. Muitos concorrentes bons, uma cidade com poder aquisitivo maior do que aqui, uma cidade com maior população, mas com muitos concorrentes. Né? E é um mercado que estava difícil de trabalhar. E aqui a gente circulou com o carro e não tinham obras, quase. Caxias era, cada três quadras, eram 6 tapumes naquela época. 14, 15, 13, ali, 16. E aqui tinha menos, então a gente vislumbrou uma oportunidade. Né? E tem um outro lance que a gente se deu conta bem rapidamente, que eu acho que hoje é um dos grandes diferenciais da Idealiza Cidades, é que a gente, quando a gente está lançando o produto está sendo demandado pelo mercado. Qual é a diferença de ter um parque Una e de construir tradicionalmente? Por exemplo, o mercado começa a pedir apartamento de 2 dormitórios na Dom Joaquim, por exemplo. Todo mundo, eu quero 2 dormitórios da Dom Joaquim, 2 dormitórios da Dom Joaquim. E nós somos donos de uma incorporadora tradicional. O que nós vamos fazer? Vamos procurar um terreno. Cara, quanto tempo tu leva para achar o terreno, para te comprar aquele terreno, para te regularizar aquele terreno, para depois de tudo isso, tu iniciar o desenvolvimento do projeto, para daí tu ir à venda. 1 ano e meio, 2 se tudo correr bem. Nesse meio tempo, 3 caras lançaram a Dom Joaquim 2 dormitórios. Quando chega a tua hora, não é mais esse. Agora os caras querem sala comercial no centro. E de novo, e tu tá concorrendo com o mercado nivelado, porque tu não está com o diferencial de vender a qualidade, está concorrendo... Perfeito. Boa essa ideia, isso que ele falou, da porta para dentro. Está sempre da porta para dentro. Quando vem para cá, que a gente começou a entender, as áreas são nossas. Elas estão regularizadas. Então, assim, não é à toa, aqui no Hub Corporativo, aqui na frente da Casa Una, onde a gente está, nós vendemos mais de 750 salas comerciais nos últimos 4 anos. Caraca. Entre Flowwork, Plex, Vanguarda e Orb 1 e 2 são mais de vendidas. Deve ter umas 20 e poucas em estoque. Se eu não me engano, o número total são 787 salas comerciais. E por que foram sempre todas vendidas? Porque a gente sempre está esperando o momento que o mercado diz agora. Agora nós precisamos mais salas. E só fazendo uma... Entendeu? Só com... Se eu agora... Imagina que isso aqui é tudo de vários concorrentes. Um cara lança um aqui, outro lança, quando chega a minha hora não tem mais sala. Aí eu me aperto, eu tenho que dar desconto, daí começa com a campanha do depor, e aí começa aquele círculo que começa a prejudicar um pouco a incorporação. Isso não é uma demanda da cidade, mas é uma demanda, o que as pessoas que querem vir para o Parque Una estão precisando. Isso. Tem um detalhe. Isso. Hoje é assim. Hoje é no Parque Una. Ah, tá faltando o apartamento. Tá, mas está faltando apartamento na cidade ou no Parque Una? E só complementando, aí entra uma parte que eu acho que é importante, estratégica da empresa, que
já dando um spoiler, a gente já tem projeto desenvolvido para próximos comerciais. A gente já tem projeto para mais dois residenciais. Então, como é que a gente chama? A gente chama assim, está na prateleira. Então, o que a gente faz? Para valorizar o nosso investidor que comprou e investiu e tem que ter uma rentabilidade dele, tu não pode dar uma grande oferta no mercado também. Né? Da mesma forma, nossa, a gente não adianta a gente querer lançar com algum pequeno estoque. Então, como a gente tem produto já desenvolvido na prateleira, a hora que nós ligar o gatilho, em dois, três meses a gente tem o projeto pronto para lançar. Então, estrategicamente... E vende no momento certo. No momento, e estrategicamente, o que tu acaba fazendo? Tu acaba fazendo algo que é super sadio para a empresa, só que tão sadio para o teu cliente, teu consumidor. Porque, assim, no momento que não tem uma grande oferta, o imóvel dele também está valorizando. Né? Então, tu tem uma valorização de quem compra conosco. Lá na frente, sabe que a gente não vai pegar, não vai torrar o estoque, não vai lançar mais produto que precisa. O Cuca está gostando desse teu discurso aí. Por que, Cuca? O Cuca tem imóveis aqui conosco? Não, eu sei disso, Olha só, não, quero perguntar um troço. Tô brincando. Ele não gosta que eu fale, mas, pô, o Cuca é garoto propaganda, né, Pedro? É, com certeza. Não, assim, ó, eu lembro exatamente o dia em que a teoria do troço eu percebi na prática. Porque, né, até ter os primeiros prédios, né, já edificados, as pessoas já morando e trabalhando, é tudo teoria, né? Quando que era o momento mais difícil, né? É que tu... Pô, eu sabia que ia dar certo, eu tava apostando, mas aquilo caiu a ficha. E eu lembro quando caiu a ficha para mim. Né? Eu tava no Café Now, na época, né? E o Ola tinha sido entregue, eu acho que... Eu não lembro se o Plex já tinha sido entregue. 2019 foi entregue o Ola. É. E eu vi um cara saindo do Ola, assim, que tava já morando ali, veio caminhando e entrou no Café Now. E aí, eu, pá! Ó, é isso que ele estava falando, é isso que nós estava pensando. É. E para você, teve esse momento tu de cair a ficha? Tu sabe que teve vários, mas agora tu contou uma passagem e foi na quarta-feira passada. Tá? Eu pedi até para... Cheguei aqui no escritório, aqui fica o nosso marketing, e não é à toa, o nosso marketing está dentro da onde que circulam os clientes. Massa. E eu acho isso super positivo. Mas olha que interessante. Eu estou descendo do IN, eu tenho um apartamento no IN, os dias que eu moro em Pelotas, uhum. Eu tenho um apartamento, eu pego o elevador, está descendo uma moça, estava bem arrumada, 8 da manhã, com uma malinha e o celular. E eu disse para ela, posso te perguntar, tu estava num Airbnb? Ela, sim, estava no Airbnb e tal. Daí ela perguntou, tu é um dos sócios aqui? Eu acho que ela entendeu, sei lá, ela fez uma pergunta, cara, o que esse cara está me perguntando no elevador do nada? Né? E eu digo, não, a gente está desenvolvendo e a gente tem alguns Airbnbs, que não são nossos, mas são dos nossos investidores. E aí eu digo que tu gostou, ela disse, pá, sensacional. E aí ela desenrolou, veio, desceu do IN e foi conversando. Ela morava em Florianópolis, ela trabalha na Atlas, vai vir para cá agora uma vez por mês. E aí ela disse, pá, muito legal. Eu digo, pô, que legal, né? Aquilo que a gente pensou lá atrás, o prédio pronto com Airbnb, pegar gente de fora que vem abastecer os trabalhadores, por exemplo, do Namakers e tal. Até aí eu tinha gostado. Aí eu entro por aqui, cara, e daqui a pouco ela está entrando ali para tomar o café da manhã. Que eu incomodei o Jorginho do meio, vocês não imaginam que ele tinha que ter um café da manhã, porque não tinha café da manhã. E o Airbnb começou a tomar corpo. Hoje o UnaBnB, que é gerido aqui por nós, está com 46 apartamentos. Final de semana lotado. Lotado. Final de semana agora esse final lotado, eu estou falando o número que eu perguntei. Esse final de semana para a Carol, que é quem cuida, ela estava comigo no evento de final de semana, e ela tucanada, ela está com duas pessoas ajudando ela na gestão. De quem que foi, Carol? Tinha formatura da medicina e não sei mais o que esse final de semana. Não, ela disse assim, eu estou com os 46 apartamentos de gestão dela, que é uma gestão lá com apartamentos super bem mobiliados, decorados, lotado. Bom, mas a menina entra e vai tomar o café. Cheguei aqui e digo, gurias, é o seguinte, vocês vão ali, vocês vão conversar, ela está com um vestido preto, branquinho, assim. Vocês peçam para bater uma foto dela, se vocês querem publicar, porque ela, assim, é a persona que a gente imaginou lá em 2016, 17. Na semana passada, eu recebi um empreendedor aqui de Goiás, de Rio Verde, que veio para conhecer, e eu recebi ele para mostrar, né? E aí ele ia ficar no Airbnb aqui, ele viria na sexta para nós conhecer sábado. E ele não conseguiu vaga porque tinha evento da medicina, todos os Airbnb estavam locais, então ele veio na quinta para ir embora sexta. E o legal assim, Cuca, que vem muitas pessoas de fora conhecer como empreendimento imobiliário, né? Não só a visitação. Então as pessoas vêm de fora para conhecer como case, porque o Parque Una hoje ele é apresentado como case em vários eventos, no Complan, principalmente, foi apresentado acho, nos últimos 5, 6 anos como case, um dos cases de novo urbanismo.
Então as pessoas vêm que querem desenvolver projetos no norte, no centro-oeste, sudeste. As pessoas vêm para cá, agenda, a gente recebe aqui. E todo mundo que chega e entende a questão conceitual, entende o negócio, tipo, nossa, que bacana que é isso aqui. Que esse cara sai veio daqui nutrido, sabe? Mas me dando aula, ele conhecia tudo, ele conhece vocês, ele sabe da onde que vieram, ele sabe quem é o Ricardo. Ele foi em todos com o plan. E não, ele só pedia para eu confirmar. É isso assim, assim? Uma coisa que a gente fala é o seguinte, a Idealiza, até muito pela figura do Fabiano, que é quem geralmente faz a cara da Idealiza desses eventos, é totalmente transparente. A gente não esconde o que, que aconteceu. Inclusive a história, quando começou o Parque Una, ele conta a real. Não é história bonita para se contar. Não é um storytelling que é inventado. Não. Não, ele conta como é que foi da história da Panambra, que daí tiveram que desenvolver o bairro, que foi meio ao acaso e foi se formando. E que eu até, ele fala até no teu podcast, que é o negócio da árvore, que cada pouquinho vai colocando um adereço. E o parque, e realmente é assim, ela é feita uma construção, né, dia a dia. Por exemplo, nós estamos entregando hoje o canto. Né? Hoje tem entrega do canto. Parabéns, mais um empreendimento entregue a tempo, né? Dentro do prazo, como dentro todos. Dentro do prazo. Ele só pensou a pandemia, depois de 2021, 2022. É. Foi só isso, mas foi entregue no prazo. 100%. Embora seja uma obrigação. Graças ao cara aqui, né? Que não, quem cuida da parte das obras, e técnica, e projetos, e aprovação é com ele. Eu agradeço, mas assim, o mérito não é meu, cara. É a equipe mesmo. Estou falando da boca para fora. Hoje, graças a Deus, tem uma equipe muito forte. Então, toda a parte de obras aí... Eu montei a equipe. Não, eu montei a equipe. Então, continuo com eles, continuo coordenando, mas o mérito hoje é muito mais deles do que mas, meu. Mas assim, né? Não é rasgação de seda. O que eles fizeram aí... Putz, a gente lançou em dezembro de 20 o canto. Dezembro de 20. Nós vendemos o canto numa quarta e numa quinta-feira. Eu não me lembro se era 8 ou 9 de dezembro. Me marcou muito. Porque na quinta a cidade fechou. Você se lembra um lockdown de sexta, sábado, domingo e segunda? Lembro. O canto estava para ser lançado no sábado e no domingo. Porque nós só lançávamos nos finais de semana. E na terça-feira de noite, na época teve uma live da prefeita e tal. Diz, vai, por necessidade disso, daquilo, vai ser fechado a cidade. Nós antecipamos de sábado para... quarta e quinta. Tá, e tu quer ver um número interessante que o André levantou sem querer e eu vou falar aqui? Essa conversa é uma minhoca. Quem está escutando? Não, quem não, não, não vai entender nada. O negócio vai lá e vai aqui. Não, tá boa. Tem uma coisa, estamos entregando o canto. Chutem quantos dias, se nós pegar o tempo de execução do canto e o número de apartamentos, quantos dias nós levamos para fazer cada apartamento? Essa é boa. Chutem. Ué, são 3 anos. 100 dias. São 192 apartamentos. Cada apartamento. 192 apartamentos. Antes de nós chegar, quem é que levantou essa conta? 3 dias. Eu sei que alguém fez eu fazer essa conta. Mas deixa só responder para pensar muito. Não, vão dar 900, vão dar 1.000 dias mais ou menos, dividido por 200 unidades. Tá. Nós estamos falando de um apartamento a cada 3 dias. Essa conta é maluca. Tu entendeu? E nós não fazíamos ela, nós estamos fazendo ela uns 30 dias. A cada 3 dias nós fizemos um apartamento. Essa é a conta. Porque tem tempo muito rápido. É muito rápido. Mas não é a questão do rápido, o que acontece? A gente trabalha com um processo, né? Então a gente vai falar assim, daí do César. Tu pensa, bom, como é que faz o apartamento? A gente trabalha com muito processo, né? Então, assim, aquilo que o André falou, pô, nós estamos entregando prazo. É obrigação nossa entregar no prazo. Independente se tem pandemia, tem greve, não tem. É nosso. Às vezes a gente. Eu me sinto até chateado que falam, pô, entrega no prazo. É obrigação. Né? Então, assim. Cara, quem é que fez essa conta? Tô tentando. Alguém fez uma conta do Aires, que fez uma conta. Não, sim, mas me fizeram a pergunta do nada. Quantos dias levou para fazer um apartamento? Que, quando a gente entregou o Aires agora em novembro, eu digo, não, a gente levou 36 meses. Não, mas quantos dias? Mas quem foi? É uma pessoa que não é do ramo, que é do meu relacionamento, mas foi uma pergunta, assim, totalmente. Mas é legal a conta. Mas daí fez assim até pensar. E a gente é maluca essa conta. Mas daí a gente fugiu totalmente do que eu ia falar. Mas. O canto, mas tu pensa assim, ó, se não for um processo construtivo, porque quando a gente fez essa conta, eu cheguei no Aires e comecei a fazer pergunta pra todo mundo, porque o cara tinha me feito de tarde. Aqui? Não sei quem que foi. E os caras... quantos dias? Quantos dias? 30, o Aires, 40, 6? O Aires eram 7 dias úteis, 11 dias corridos. Então, um apartamento de 100 metros quadrados, tu pensa que se não é um processo produtivo, como que em 11 dias tu vai construir 100 metros quadrados? Né? Porque lá na verdade, a gente constrói em 30 meses. Então, eram 30 meses vezes 360 e poucos, e 1.000 e pouco, dividia por 60 e poucos, dava 11 corridos ou 7 úteis. Mas agora me lembrei... Daí o Lucas, na hora, né, já vendeu o peixe dele, fez pro canto, que eram muito mais apartamentos, claro, né? No mesmo tempo, e aí deu 3 dias. Agora me lembrei que a gente está falando de como o bairro vai se transformando. A gente está entregando o canto, e ao lado do canto, nós criamos a Alameda das Artes. A Alameda das Artes será uma rua que ela é privada, nós estamos abrindo ela, né?
vai ser peatonal, vai ter acesso de garagens, para os carros entrarem para as garagens dos empreendimentos, vai ser peatonal. E a ideia é fomentar a cultura. Né? Então, é assim, legal. A gente vai estar, já está agora, junto com o canto, fazendo algumas, terão obras de arte, terão esculturas, terão eventos. Na rua, escultura na e obra rua, de arte? Na rua. E Alameda, eu sempre imagino uma rua com muitas árvores, um lugar agradável. É isso ela aí tem que alguns pórticos. É, lá no, entre o Canto e o Aurora é outro empreendimento ali que a gente tem mais para da São Francisco, tem uma Alameda das Artes, que a gente já está aprontando com o mesmo mobiliário urbano do Parque Una. E cada empreendimento, o Canto será o primeiro, né? Vai ter uma escultura do povo lá, que vai ser inaugurada nos próximos dias. Quando nós entregarmos o Aurora vai patrocinar mais uma obra de arte. Quando nós entregarmos o futuro empreendimento que a gente está lançando ali na esquina, vai entregar uma obra de arte. Quando entregar outro atrás do canto, vai entregar uma obra de arte. E isso vai se transformar numa Alameda das Artes. Por isso o nome. E o próprio canto. O canto tem uma pegada diferente, que a gente criou galeria de arte em todos os andares. Não sei se vocês sabem disso. Acho que nem os consumidores, nossos clientes nossos, talvez saibam. Cada andar tem 3 obras de artes. Obras de arte de pessoas aqui de Pelotas, grande maioria artistas de Pelotas, locais. Artistas Massa. Locais que desenvolveram, e a gente vai estar, então, assim, vai ser uma grande galeria dentro de um prédio. E já tem o próprio térreo, já tem uma galeria, mas cada andar tem obras diferentes. Então, quando vocês receberam aquele doido lá, o Fabiano, e ele explicou o que, que ele queria fazer aqui, vocês acharam que ia ficar desse jeito, tão bonito e tão criativo nem quanto ele tá? Sabia. Eu acho nem que, ele sabia. Acho que não. Nem, assim, aquele negócio que ele falou ali no podcast de vocês, da árvore, é a mais pura verdade. Até um certo momento, ele puxou, nós puxamos. E hoje as coisas, muitas pessoas vêm agregando. Se for ver, putz, a Alameda das Artes foi ali, o Raul e o Rodrigo que trouxeram. Embaixo vai ter o Madre Mia, sabe? Daí, embaixo do canto vai ter a Escolinha Internacional para contraturno Animal. De crianças de 0 a 6 anos. Vai abrir agora, em fevereiro, da Margarete e da Bi... Da Bibi Bailas. Da Bibi, entendeu? Então, assim... Aqui no Vanguarda, terá um empreendimento da Vanguarda, segundo andar, a gente não pode divulgar, ainda vai ter um empreendimento, vai ter um negócio muito bacana, já desenvolvido pelo Gelson e pela Beth, né? Então, assim, então as coisas vai agregando, né? E então cara, não e tem é muito. E a gente não sabe como vai ser. Eu tenho certeza absoluta que a gente não sabe como vai ser daqui a 5 anos. E a gente não sabe por a gente subestimar, porque vai ser muito melhor do que nós pensamos. É, tem coisas que não dá para planejar, né? Não tem. Porque se tu planejar, chega na hora de executar. Às vezes o mercado não comporta, tem que forçar a barra. Quando o mercado vem, assume aquilo que está precisando, aquilo que está vindo naturalmente, eu acho que imagina, ó, faça um exercício de futurologia aqui, né? Imaginem que é uma das chaves que o Teva, que nós contratamos para o nosso time comercial, volta e meia, diz assim. Imaginem, vocês imaginem daqui 12 meses, tá? Daqui 12 meses, a gente vai ter embaixo do canto, primeiro canto vai ter 200 apartamentos, 192 apartamentos ocupados, que eles estão quase todos vendidos. Então vai ser uma população de, vamos chutar por baixo, 800 pessoas a mais convivendo e usando o parque. Com um restaurante do Madre Mia, do Nave, com 400 metros quadrados, por aí, né, aproximado. Pô, gigante. E isto, não, é uma operação, junto da Alameda das Artes. Ao lado do restaurante deles vai ter uma padaria que está vindo de Rio Grande, no pessoal que só faz pães artesanais, e do lado duas lojas com a Escolinha Internacional. Em junho, então aquilo lá toma outra proporção. Pô, animal. Né? Tô falando aqui 12 meses, tô falando para dezembro de 24. Outubro de 24 a gente entrega o Aurora. 184 apartamentos. O dobro, que vão movimentar todo aquele canto. O nome canto nasceu porque era no canto do parque. Né? E em junho, a gente está entregando o Vanguarda. Está pronto? 100% vendido. 167 salas comerciais. No térreo tem uma livraria Vanguarda. Já tem. São 7 lojas ali. Tem uma academia. Tem um estúdio de pilates com hidroginástica. Massa! Tudo no térreo. 12º andar, que é o projeto que o Gels e a Beth estão desenvolvendo, tem um terraço de uso público. No 12º andar do Vanguarda, uma das melhores vistas do parque. Vai ter lá uma operação gastronômica de uso público. Que massa! Rooftop. Rooftop. Aberto. Então, que então, massa! A gente consegue imaginar o que vai ser daqui 12 meses? Eu não. É difícil...
Entendeu? Porque hoje tu tem todas, tem a boutique de carne, tem a papelaria, tu tem o salão de beleza, tu tem quase tudo, mas tu vai ter muito mais com muito mais gente aproveitando. Ô, Pedrinho, agora... Então é difícil, 12 muito? Meses. Ó, eu fiz o exercício de cara, 12. Cara, eu me arrepio até. Não, imagina muito agora isso. 60 meses que eu falei. Como que vai ser daqui 5 anos? Mas, ô Pedrinho, uma coisa engraçada assim, geralmente tô eu venho... Tô gritando aqui, eu venho, me empolgo. Se empolga. Mas assim, uma coisa que vai te traduzir um pouquinho da tua pergunta, eu vou pegar uma outra essência. É, nós estávamos falando de corrida, que às vezes eu estou correndo aqui ao redor do Parque Urna. Eu estou correndo, às vezes eu fico olhando em volta e assim, pá, que massa isso aqui. Só que assim, cara, eu estou aqui desde o início. Desde isso aqui não tinha nada. Então, às vezes eu estou correndo e estou olhando para o lado e estou vendo as pessoas. Cara, tu vê a família curtindo um piquenique, tu vê o cara passando com o cachorro, tu vê o casal de namorados, tu vê as pessoas se movimentando, as pessoas se divertindo, tu vê a galera agora praticando esporte na quadra. Animal. E eu vou correndo assim, tu vai pensando assim, cara, que do caralho isso aqui. Sabe? Então, assim, imaginava isso? Olha o nome feio aí, cara. Tu não imaginava isso. Não, fica à vontade. Cara, deixa só eu fazer uma reflexão, porque é uma viagem isso, né? Eu nunca vou esquecer quando eu cheguei em Sydney, eu fui lá ver a Harbour Bridge, eu vi de longe na bicicleta e eu pensei na hora, como que o homem pode fazer uma coisa tão bonita e tão gigantesca e tão forte quanto isso e fazer tanta idiotice ao mesmo tempo, né? Tanta mesquinharia. E, ao mesmo tempo, tu olha aqui para o Parque Una, onde a gente estava aqui numa Pelotas parada, sem grandes novidades, só que alguém teve a ideia, alguém pensou fora da caixa e se permitiu sonhar e fazer uma coisa que não existia aqui. E vocês também não tinham feito, a gente não conseguia entender o que era esse conceito, mas alguém teve a ideia, realizou, foi atrás e conseguiu realizar. E mais do que isso, vocês constroem um bairro moderno onde novas histórias são construídas, novos sonhos são construídos, idealizados, realizados, concretizados, novas famílias, crianças vão ser formadas aqui, corredores são formados. Já estão sendo, crianças já têm várias que os pais vieram para cá morar aqui no Parque Una. Minha afilhada é uma delas. Eles eram casados, moravam aqui e não tinham filho. E não é só quem mora, é quem frequenta. É quem frequenta e então aberto não é só pra todo mundo. Então isso é animal, cara. Parabéns mais uma vez. Eu sempre elogio o máximo que eu posso, porque realmente, cara, é um feito enorme pra nossa região. E tu aqui. Sabe que tu comentando assim, eu vi alguns outros podcasts sempre tentando trazer pessoas que fizeram algo na cidade de diferente. Exato. Né? E eu ouvi o do Rafael Almeida, e ele dizendo assim que... Ele tem lá a festa, Beijo Maldito, alguma isso. coisa assim, né? E ele dizendo que, pô, eu quero que levem, que a pessoa tá numa balada lá em Saint-Tropez e diga, pô, mas lá na minha cidade tem uma balada boa que nem essa aqui, né? Porque ele se chateava quando diziam que... isso aqui nem parece Pelotas. Algo perfeito. Assim. Perfeito. Isso nem aquilo, parece Pelotas. E aquilo eu fiquei, né, com... Perfeito. Teve duas coisas muito interessantes. Uma dessa e a outra, que ele foi jogador de futebol e meus piá gostam muito de jogar. Ele disse assim, tem que jogar de cima pra baixo. Eu vou. Essa eu quero levar adiante para os meus piá, porque eu não consegui jogar bola, eu acho que eu queria jogar mais com os pés. Mas assim, ele falando isso, e aí eu recordando do Parque Una, que às vezes a gente não dá valor porque está na nossa cidade. Eu digo nossa, porque já me considero da cidade mesmo, sendo, claro. Aí, vamos dizer, um estrangeiro. E quando vêm as pessoas de fora para o Parque Una, o que a gente ouve dessas pessoas então, é fora. Então me diz o que tu ouve, porque para nós já está um pouco normal, mas quem vem isso, de fora se impressiona. Tem um amigo meu, chamado Thiago, ele tem uma empresa que faz funding de viabilidades financeiras e tal, e ele queria vir conhecer aqui o Parque Una. Ele veio um dia, ficou no Airbnb aqui no Flow Live. Aí ele chegou, não consegui dar atenção na hora, esperei ele para a gente sair para jantar, ele estava me esperando aqui, estava um final de dia bonito, foi no verão passado, eu acho, ele disse assim... Cara, isso aqui não é no Brasil, né? Eu não tô no Brasil. Porque eu digo, não, por quê? Não, porque eu tô aqui, eu tô seguro, tá tudo iluminado, é tudo bem cuidado, tem uma diversidade de pessoas que eu já vi, que tem a pessoa de uma classe social, de uma raça, diferente, e tá todo mundo convivendo em harmonia. Eles dizem, não, isso aqui não tá no... Isso aqui não é no Brasil. Sabe? E gratuitamente... E a outra coisa... E um cara que já viajou. O cara que conhece o mundo. Putz, o cara super pra frente, morou em um monte de lugar. E quando a gente lançou, que foi pra nós, pra mim pelo menos, um choque de o quanto legal é o Parque Una Pelotas, quando nós lançamos o Parque Una Uberlândia. O Parque Una Uberlândia a gente lançou lotes comerciais em fevereiro do ano passado, mas ele tomou corpo mesmo com torres... A gente lançou a primeira torre em julho desse ano. Tá.
E nós fretamos um avião, né? Foi, eu acho que a nossa jogada melhor de marketing daí dos últimos tempos. Locamos um Boeing 737, 140 lugares. Levantou de Uberlândia com 140 formadores de opinião e corretores diferenciados da cidade. Levantou em Uberlândia, parou aqui no aeroporto. Pá, os mineiros vieram, coitado, em julho, deu uma friaca. A lojinha vendeu tudo que tinha de blusão, os caras comprando qualquer coisa, um frio, chuvisqueiro, aquele. Botava o guarda-chuva e te pegava pela. Bom, mas assim, o que aconteceu? Eles. Primeiro, nós íamos lançar lá um Parque Una, e lá tem a parte urbanística, mas não tem torre, tem a Casa Una, muito bonita, mas assim, não tem a experiência de viver. Né? Não consegue ter a experiência que nem tu tem no Parque Una hoje, não, tu vê as coisas acontecendo. Tem as ruas, né? E a Casa Una. Vocês Entendi. Imaginam a Casa Una. Como a gente lançou o Ola, não tinha nada. E eles chegaram aqui, mesmo com aquele tempo, viram um bairro funcionando. Né? E produziram um monte de materiais, e voltaram ao final do dia, e no dia seguinte a gente lançou o empreendimento lá. Eles no gás. Não, eles bombando, e nós juntos, né? Bom, resumindo, eles conseguiram passar tão rapidamente a percepção para os clientes de lá do que era isto aqui, que a gente vendeu um prédio de 150 apartamentos. Para terem uma referência, são 150 apartamentos, o empreendimento é... em tamanho, o Ola um pouco mais, assim, porque os apartamentos são maiores. Nós vendemos em 41 segundos. Quê? Ah. Cuca tá aí. 41 segundos? 41 segundos foram vendidos os 150 apartamentos. E nós tínhamos... Qual é que é a mágica disso? Vamos dizer, se existe mágica. O que são os 41 segundos? A gente faz uma convenção de vendas e nós abrimos uma chave Pix. Tá. Que eles pegavam aquela chave Pix e encaminhavam para os seus clientes potenciais compradores, que eles já tinham divulgado aqui do dia anterior e tal. Os clientes tinham que fazer um Pix para uma conta nossa para poder escolher as unidades e tal, tal, tal. Não é o Pix da venda. Não é o Pix da venda. É o Pix da venda. Isso. Te dá garantia do sequenciamento da de atendimento. O que aconteceu? Em 2 horas nós tínhamos 660 Pix, em 2 horas depois de liberar a chave. E 2 dias depois nós começamos a atender os clientes. E por que foram em 41 segundos? Porque o cliente que fez o Pix dele no segundo 42... Não conseguiu comprar. Não conseguiu comprar. E não tem nada de marketing, é matemático. O cliente que fez os Pix no primeiro minuto, mas no 42º segundo... não conseguiu comprar a unidade. Por que isso? Por que eu fiz toda essa volta? Porque os caras vieram para cá e rapidamente passaram para a cidade o que é o Parque Una Pelotas. Eles devem ter chegado lá sem ar. Ah, eu vi um negócio lá, eu não sei o que é. Compra aí. Eles fizeram assim, vídeo. E o mais interessante que a gente... Aqui, como foi o primeiro, a coisa foi aos poucos, a gente foi vendendo o conceito aos poucos. E lá eles compraram que isto aqui é o Parque Una. E isto aqui é o entorno. Porque no entorno do Parque Una lá, tem muitos empreendimentos verticais de outras construtoras. 40% vendido, 50% vendido, 30% menos do que nós estamos vendendo para entregar daqui 3 anos, mas os caras entenderam. Não, isso aqui é o Parque Una. Isso aqui tem uma associação de bairro, isso aqui tem um cuidado com a segurança, com o mobiliário urbano, com as fachadas ativas, com as teorias das vidraças quebradas, os caras vão comandar o térreo, sabe? Lançaram assim. Lá um World Trade Center, né? São 3 torres, né? São 3 torres. Na volta do Parque Una. Na frente. Na frente, que eles dizem o quê? Com vista para o Parque Una. Tu tá brincando? Tem, não, dá pra bater foto. A propaganda é assim, tem um WTC, é como se ele estivesse no shopping, tá? Tem um, vamos dizer que tivesse um avenidão, o WTC está ali e o Parque Una está aqui. E tem anúncios dizendo assim, salas WTC com vista Parque Una. Mas não é só... Não é só em Pelotas não, que estão se utilizando da estrutura. Não, mas na verdade os empreendimentos do entorno, quando eles vão localizar lá, também já está acontecendo isso. Tem empreendimento e bota o mapa mais de cima, próximo ao Parque Una. Então, assim, o que para nós é bom. É muito bom. Muito, cara. É um mercado mas o pessoal forte comprou, lá. É muito forte. É um mercado assim... Poder aquisitivo não, alto também. É poder aquisitivo alto, uma cidade de 700 e poucos mil habitantes, renda per capita alta. E vocês chocaram. Uma cidade bem desenvolvida, com players fortes. Então tem players lá de Brasília, tem players de Ribeirão Preto, players fortes que sabem fazer, sabem construir, sabem lançar. Só que assim, de novo,
Nós estamos olhando aqui da porta, não só da porta para dentro. Nós não estamos vendendo metro quadrado, estamos vendendo um belo apartamento. Nós estamos vendendo da porta para fora também. Nós estamos vendendo qualidade de vida. Cara, eu vou dizer, os caras compraram vindo aqui. O Uberlândia tem o dobro dos habitantes de Pelotas e a renda per capita é o dobro. É o dobro. Então tem quatro vezes mais dinheiro. É quase o triplo e quase o triplo. É dá cinco vezes e pouco. A mais. E quem é que teve a sacada de em Uberlândia? Quem é que vai atrás dos terrenos? Na verdade, essa aí é boa. Mas na verdade, Uberlândia, quem veio atrás da Idealiza foi o dono do terreno, que é o nosso grande parceiro, o Rafael. Porque o que acontece? Quando o Rafael tinha essa área, né, que era da família dele, e quando ele pensou em fazer... Era uma área muito desejada, era o diamante de Uberlândia, essa área. É assim, na melhor região, na região... Tá, ela ficou numa briga bastante. De herança há muito tempo, a cidade se desenvolveu no entorno e pá, ficou aquela... Então assim, é um diamante. 31 e aí, hectares. E ele não sabia o que fazer e ao mesmo tempo tinha receio do que fazer, porque pô, é um negócio que tem um valor super representativo e é um negócio dele, assim, que, enfim. E aí ele foi através, ele contratou a área urbanismo, que desenvolvia projetos de escritório de arquitetura de São Paulo. E a área lá do Hélio, o Hélio disse, olha, faz o seguinte, vai lá conhecer os guris, chamado de guris, embora uns já estão um pouquinho mais passados, vai lá conhecer os guris lá em Pelotas, e que eles fizeram algo diferente, que é o Parque Una. Mas assim, despretensiosamente. Aí nos ligaram, a gente, não, vamos receber ele aqui, o Rafael esteve aqui, o Rafael conheceu, entendeu o conceito. Ele esteve aqui sem avisar, a gente não sabe não quem atendeu ele. Mas assim, ele veio aqui... E tu imagina, logicamente ele devia ser desconfiado, porque ele era muito abordado pela área dele, era quase sufocado pela área dele, na cidade dele. E ele ali aguardando o melhor negócio. Quando não ele queria conheceu, fazer mais do mesmo. Claro. E quando ele conheceu isso, e aí entendeu o conceito, e aí tem um diferencial. Uma coisa é tu vender no papel, o conceito aqui está funcionando. Entendeu? Tem-se uma ideia lá atrás, que foi uma dificuldade de lançar o Ola. Quando lançou, não tinha nada. Tinha que vender o sonho. Sim, mas quando ele veio, faz quantos anos? Não, mas já tinha. Não, não, já mas tinha, mas era pouco. Era pouco. Aí ele veio em 18, o Ola não estava pronto ainda. É, mas assim, já tinha. E aí ele disse, bom, é isso que eu quero fazer. E aí, então, aí começou a negociação, e aí fechou-se a área com ele. E hoje é nosso parceiro, está super feliz, super contente. E está sempre lá presente, né? Cara, ele é um parceiraço. Ele e o Flavito lá são nossos parceiros. Cara, que lá, animal, né? Tá, só fazer uma pergunta, voltando no tempo, assim, que tu tocou no Ola. Beleza, isso aqui era um grande projeto, vocês conseguiram fazer um negócio com o dono do terreno, idealizar o projeto. Como é que foi a venda do Ola? Porque ali vocês concretizaram. Cara, a cidade comprou o projeto. Vai sair o projeto. Porque até então vocês estavam dependendo da compra da galera. Talvez esse tenha sido, hoje a gente olhando, o maior desafio, né? Porque assim, tu estava lançando um projeto sem as pessoas ainda entenderem o que seria isso. Né? E vendeu rápido também. Não, se tu pensar hoje, o Ola, até agora, ainda é o nosso maior empreendimento. Em metro quadrado de área privativa? De metro quadrado, é. Foi então, o assim, maior volume lançado. Então, assim... E ali caiu a ficha, porque nós lançamos em outubro de 16. Quem cuidava... Quem ficou muito na frente do Parque Una de 15 a 18 foi o Fabiano. Então, assim, tem muito do mérito dele comercial lá no início. E a gente lançou o Ola em outubro de 16... Nós éramos sócios que recém estavam nos conhecendo na prática, então assim, não tinha afinidade. Hoje, o Fabiano passa aqui, ele já sabe o que eu estou pensando, o que ele está pensando, o que o Lucas falou, o pisca, não, isso faz aquilo, faz, sabe? Tem toda uma sinergia. Não tinha isso na época. A cidade não tinha o costume de comprar com pagamento financiado. Tá. A gente, isso foi uma expertise que a gente trouxe, que nós já fazíamos bastante. Tá. Isso, a gente financia o empreendimento e financia o cliente. Então o cliente fica, tu aumenta o teu leque de compradores, né? Então isso era uma novidade. E lá em outubro a gente pegou algumas ruas e largou uma brita para os carros dos clientes conseguirem chegar aqui. E o lançamento devia ser no sábado, no domingo. Eu devo ter chego aqui na quarta-feira para ajudar o Fabiano, porque eu já ajudava ele na parte comercial. Eu olhei, cara, isso aqui era um mar de terra, assim, de mato. Eu digo, Fabiano, vou pedir para a guria do marketing fazer umas bandeiras... que eu vou demarcar a obra, porque eu imagino eu com o cliente, o cara vai me dizer onde é que é o Ola. E eu vou dizer, é lá, pelo menos tem umas bandeirinhas, porque não dá para chegar. Maluquice, né? E nós vendemos naquele primeiro dia, ou são 184 apartamentos, naquele domingo, foram assinados e pagos tipo 120 apartamentos. Mais ou menos esse número, 115, 120, então foi muito mais da metade. Porra. Nós não tínhamos a sinergia de geração de contratos, era uma empresa que estava tateando, né? E aí a gente se olhou e disse, cara, calma aí,
alguma coisa aconteceu aqui, né? Isso aqui é o vamos drenar um pouco da nossa energia para cá. Meio ano depois veio o primeiro comercial, que foi o Plex. Vendeu 90% no lançamento e assim foi, né? Eu lembro de parece muito, mas não é muito se tu for pensar, porque pô, são 7 anos, nós estamos lançando o 19º prédio, então a gente regula muito, a demanda é 2,5 prédios, não é uma loucura, é que estão todos condensados aqui num bairro que aconteceu, que tu vê as coisas acontecendo, mas em volume de construção não é tanto. Para vocês terem uma referência de tamanho, o que a gente fez em 16, 17, 18 e 19... Nós fizemos em 6 meses lá em Uberlândia. Em volume... Em volume de venda. Em volume, né? De venda. É, assim, para ter um número macro, né? Hoje a gente já pra lançou... Para ver o que é vender um negócio que já aconteceu. É, e tu vai ver que assim, é bastante. Mas a gente já lançou hoje aqui, de lançamento tem 2.150 entre salas comerciais e apartamentos. Unidades, né? 2.150. E entregues próximo de 1.000. Estou arredondando os números, tá? Tá. Então, assim, não é um absurdo. Quando a gente vê, pô... Né? Então, assim, tem um volume grande com são, mas é bem ordenado, né? Pode crer. Eu lembro de 3 pontos de descrença quando o Parque não foi lançado e o Ola, enfim, que para umas pessoas até continuam, assim, né? Um é que é um bairro aberto e a diversidade da convivência poderia causar transtornos, né? O outro é a segurança, né? E o outro é a parte hídrica, né? De... Verdade. Porque, pô, num banhado, né? Como é que se resolver isso? Então, como é que se resolveu essas tem, três tem coisas? Tem um lance, assim, que eu acho que é... Que é e que agora é, a gente teve os períodos de maior chuva, né? Sim. Então, verdade. Foi um teste... Essa questão, a gente brinca, eu sou das vendas. Ah, sou das vendas. Então, essa questão das obras é ele que vai responder aqui. Mas tem um negócio aqui das vendas que é o seguinte... Fui fazer a brincadeira, perdi o... Foi se meter palhaço. Vai pra obra aí, vai pra obra. Qual é o outro ponto que tu falou? Ah, tá, da cultura. Olha que negócio interessante. Que é da diversidade de estar num bairro aberto. Primeiro, a gente começou a abrir o bairro em 2017 e até hoje nunca teve um assalto aqui, né? 30 e poucas câmeras, todas elas interligadas com o poder público, né? Estão todas lá na central da Brigada Militar. Tem aqui o nosso bunker com todas as câmeras gravadas. Então, assim, nunca teve um assalto. Nunca teve um roubo de um celular, nunca teve um roubo de um carro, de um rádio. Nunca teve isso. Então, assim, isso está consolidado. Mas tem o, claro, junto com a fachada ativa, né, com a transparência, olhos na rua, tudo isso dá uma sensação de segurança enorme. Eu brinco quando o pessoal vem de fora, por exemplo. Hoje está um dia meio chuvoso, né? Mas geralmente tem bastante gente aqui fora. Como é que alguém vai assaltar alguém aqui, olhando aqui as nossas poesias, com 6 homens sentados aqui conversando? Tu vai ver, o cara não vai assaltar ninguém ali. Assim como também, quando isso aqui está mais cheio num dia de sol, tem pessoas nos enxergando. Não vai entrar um maluco aqui para nos assaltar com 20 pessoas na rua? Isso, para mim, é um conceito de segurança extremo. Né? Tu não precisa ter a segurança ostensiva, tu tem a autossegurança das próprias pessoas. Mas o lance interessante é que quando iniciou a abertura do bairro, o bairro começou a encher muito. E tinha uma falta de educação bastante grande. O lixo era todo espalhado. Aos sábados e domingos a gente vinha com uma equipe limpar tudo. Tinha banco estragado, a gente consertava nas 24 horas seguintes. Era um trabalho ativo de conservação. Fabiano teve uma sacada, mais uma dessas inteligentíssimas dele, que ele disse assim, cara, não pode ser segurança ostensiva, não pode ser um shopping que entra 4 piazinhos assim e o segurança vai atrás. Não é isso que nós queremos para um bairro planejado. Então ele criou... junto com a Aline, que faz a gestão assim, de ações lúdicas do parque, os heróis do UNA. Acho que ele não comentou isso. Os heróis do UNA são uns artistas locais fantasiados de heróis do UNA, que eram 8 no início. E eles circundavam de duplas nos dias cheios, educando através de ações lúdicas. Por exemplo, o cara estacionava o carro em cima da faixa de segurança. Tomava uma multa moral. Um papel grandão, assim. Multa moral. O cara estava com som alto, o cara ia ali e dava uma brincada. Uhum. O cara tirava o lixo no chão, o herói do UNA juntava e botava na lixeira. A coisa, os caras andavam de moto empinando. Tinha isso. 18, 19. Só que foi a população tal, que a maioria é bem educada,
junto com os heróis do Una, que se tu vieres no domingo hoje, às 7 da noite, no verão, que é a hora que o pessoal já foi embora, não tem uma garrafa d'água fora do lixo. É um aprendizado de convivência, né? Um exercício. Porque de o meio foi de tal maneira. Então, assim, o cara que tinha índole de ali riscar o banco, ele risca o banco e eu arrumo. Ele risca o banco e eu arrumo. Eu risco, ele diz assim: cara, esse cara vai me ganhar no cansaço. Ele vai arrumar mais do que eu vou riscar. Né? E então é uma transformação cultural, assim, essa da limpeza. Só uma correção, André. Se ele vir riscar, a gente tem câmera e o guarda vai abordar Sim. ele de uma maneira não ostensiva. E se for de menor, vai chamar os responsáveis. Se for de maior, tem recursos para a gente... Deixa eu complementar isso aí, que eu tenho uma história bem bonitinha. É um dos pontos assim, mais interessantes, mas é a mudança comportamental. Mas só referenciando, como a gente fala, isso que o André falou, Olhos da Rua, né? Isso a gente fala bastante, que é do livro da Jenny Jacobs, da década de 60, cara. Ela escreveu esse livro, se não me falha a memória, em 1961, né? A Vida e Morte das Grandes Cidades, que ela fala justamente isso. Qual é que é o conceito? Quanto mais pessoas estão na rua, na via pública, isso faz com que tu iniba a criminalidade, porque as pessoas que estão ali estão se cuidando, as pessoas que estão dentro das lojas, estão olhando as vitrines, estão olhando quem está na rua, quem está na rua está na vitrine. Então, assim, esse movimento, tu gera uma segurança além da relação entre pessoas, né? Interpessoal. Então, assim, um livro escrito em 1960. Vê. E foi uma das bases do Parque Una, né? Esse livro. Sobre isso de convivência, assim, a gente foi agência do shopping por 5 ou 6 anos, né? Quando abriu o shopping, também era um local novo, frequentado por todo mundo que estava experimentando ali, e continua sendo frequentado, mas foi bem na época dos rolezinhos. Então chegava a ter briga de gangue dentro. Né? E foi no Brasil todo essa história? Foi no Brasil todo. O que aconteceu? Tem um depoimento do gerente lá, que ele chegou assim: Cuca, tu não faz ideia. Parou os rolezinhos. 3 anos depois, o cara que brigava aqui dentro está vindo passear com o filho num carrinho. É isso, é o exercício da convivência e de se habituar com os aparatos. Né? E eu queria dar um depoimento. Meu amigo mora aqui no IN, e ele... Aí eu li uma reportagem que saiu no Valor Econômico, sobre a Idealiza Cidades, e ali fala sobre o valor todo que é arrecadado com o condomínio aqui do Parque Una de Pelotas, que o valor que é indicado ali é em torno de 160 mil por mês. E eu falei: pô, Pedrão, olha aí, viu? Eu acho que é R$1 por metro quadrado. Né? De área privativa, de isso área aí. Privativa que vocês cobram para ser pago no Associação, condomínio. Associação, né? Associação. E ele disse: pô, Pedrinho, mas eu vou te dizer, vale a pena, hein? Porque imagina se fosse assim na cidade toda. Eu tenho a rua limpa, os caras estão sempre limpando a grama, cortando a grama, limpando o lago. Pedro, mas já é assim, tu já paga? Na cidade toda tu já paga, só que tu não tem... Paga mais. Paga mais. Não imagina é um pila, se né? fosse assim. Mas, ô Pedrinho, eu vou fazer um gancho que eu acho que vai ser a próxima transformação do Parque Una. Boa. Nesse teu assunto. O que acontece? Hoje, nós estamos aí, entregue hoje vai ser o 10º empreendimento. Tá? Então, tem a arrecadação desses 10 empreendimentos, mais os terrenos. Então, a arrecadação chega próxima aí de R$120 mil. Tá? Esse é o número. O que vai acontecer no andar do tempo? Quanto mais empreendimentos forem entregues, maior será a arrecadação da associação. Então, vamos imaginar daqui... Vou chutar... Que cada empreendimento entregue, o cara tem mais pessoas contribuindo para a associação. Então, por exemplo, cada empreendimento, vou contar, contribui mais R$10 mil. Estou chutando um número aqui. Tá? Colocando que vai ter 10 mil metros quadrados privativos. O que vai acontecer? Vamos falar aqui daqui 5 anos. Cara, ao invés da associação estar arrecadando 120 mil, ela vai estar arrecadando, vamos chutar aqui, 300 mil. E o que vai ser possível com isso? Vai ser possível manter tudo que já está funcionando, que é segurança, paisagismo, limpeza, mas aqui que vai entrar a virada de chave. Vai sobrar verba para se desenvolver o bairro culturalmente, eventos para criança, eventos para família. As despesas não vão acompanhar a arrecadação. Então, que o bairro, hora. A associação vai poder, por exemplo, assim, vamos fazer um encontro focado nas empresas. Então, vamos trazer palestrante. Vamos fazer uma recreação todo sábado para as crianças, vamos fazer. Então, assim, vai ter uma virada de chave que isso aqui vai ter, embora seja aberto, vai ter uma arrecadação quase do bairro fechado, né, que tem os condomínios, e isso vão poder agregar no bem-estar do parque. Que animal! Entendeu? E vai ter uma virada de chave grande. Tu imagina tu ter hoje um recurso de mais de 150 mil para poder investir em cultura, em esporte, em educação. Daí tu vem, tem a quadra poliesportiva, tem um anfiteatro a céu aberto. E por que não um evento beneficente, tu entende? Por que não... Então, assim, eu acho que vai ter uma virada de chave do bairro ainda, que vai acontecer nos próximos anos, em virtude
sobra de caixa da Associação de Moradores. Hoje a Idealiza, nós ainda patrocinamos essas ações. Por exemplo, amanhã tem a chegada do Papai Noel. Sim. Né? Isso é tudo patrocinado por nós, não tem nada de associação nisso. Mas daqui a alguns anos que a Idealiza começa a sair um pouco dessa frente e as pessoas vão estar assumindo, vai ter essa sobra de caixa. Imagina que bacana, segunda-feira, ó, toda segunda-feira vai ter um concerto lá no auditório. Terça-feira vai ter um evento para crianças de pintura, não sei o quê. Quarta-feira vai ter yoga com alongamento no deck. Quinta-feira, tudo isso vai ser possível fazer. Que animal, porque vai, cara, ter recurso para isso. E vou dizer, um recurso baixo. Hoje é um real. A pessoa que tem um apartamento de 60 metros, ela paga R$60. Tenta transferir isso com o imposto que a gente paga, é, municipal, estadual, federal, o retorno que se tem. Então, assim, bem interessante fazer essa análise aí. Tio, nosso tempo tá quase acabando, mas eu quero tacar só um pouquinho no futuro da Idealiza Cidade, porque eu sei que vocês têm projetos aí. O Fabiano já me falou que o melhor terreno que ele já viu no Brasil é esse de São José dos Campos, né? Em Porto Alegre, vocês também estão para iniciar um projeto. Em Paulista, em Pernambuco também. E onde mais? Tem mais uma... Recife, tá, e tem mais uma, acho. Acho que são. Não, as que estão mais envolvidas são essas aí. Como é que tá, a que pé está Porto Alegre, São José dos Campos? Conta aí, Lucas. É, assim. Quer que não quer contar? Não, pode falar. Não, Porto Alegre, a gente já tem uma área que a gente assinou final do ano passado. Então a gente está em desenvolvimento do master plan, né? Então, assim, é para dar entrada no projeto como um todo, né? Então, é uma área, são 15 hectares. Então, é um projeto bem bacana. Está super bem conceituado. A nossa ideia é poder fazer o primeiro lançamento em 2025 lá. Tá. Porque geralmente quando é um planejamento de master plan maior, tem um tempo maior assim, de aprovações e trâmite burocrático de prefeitura. E... Vai vender o parque todo em 30 segundos, porque já vai ter aqui maior, Uberlândia já vai estar maior. É numa área assim, é entre a terceira perimetral e a Cristiano Fischer, é nobríssimo. Vista do Guaíba, dos pontos mais altos, é uma área E o de São José legal. Dos Campos, é muito legal também o terreno? Cara, essa área é realmente uma das melhores áreas do Brasil. Assim, é uma área que ficou muito tempo, tem numa das melhores regiões de São José dos Campos. Então, o projeto está super avançado. Essa eu acho que é capaz de lançar no que vem. Pô, que massa! Se tu olha o Google dessa área, tu não acredita que está a cidade de São José dos Campos, que é super desenvolvida economicamente e tal, e tem aquela área crua. É impressionante. A área de São José dos Campos é impressionante, assim, a localização dela. Pô, o que é impressionante, na verdade, é mais uma vez tudo isso ter começado aqui, começar a ser referência, ser modelo, atrair pessoas de todo o Brasil para vir conhecer, porque eu sei que vem empreendedores grandes conhecer aí, né? O Fabiano já me disse, os caras que descem de jatinho aí. Sim, tem sim. Mas não vou lembrar o nome do cara, mas... O pessoal da Votorantim vem com ele de jatinho. É, o parceiro dele de Paulista, que é em Recife, é junto com a Votorantim. Mas o que é bacana que tu falou é o seguinte... Todas essas cidades têm grandes empresas com estruturas muito maiores que a Idealiza e, mesmo assim, por algum motivo, preferem trabalhar com a Idealiza. Né? Então, tem pela energia de vocês, pela visão, né? Pela essência da empresa. Essas áreas todas são uma disputa pelas áreas. As empresas mostram enorme. Projetos, geralmente é uma concorrência. Geralmente com players, assim, tratando de números, nós não temos nem como começar, né? Mas conceitualmente a gente consegue emparelhar. Mas é para ver como a ideia tem muito valor, né? Não adianta tu ter muito dinheiro no banco, ter alto poder de investimento, mas se tu tens a ideia disruptiva, vale mais do que... Tem um nome que a Idealiza usava, né? Um slogan que a Idealiza usava, que era, ainda usa, né? Urbanismo feito à mão. Eu acho muito bacana isso, porque realmente, assim, como a gente, embora tenha bastante, são vários projetos, mas todos os projetos a gente se dedica a todos os sócios junto. Então, assim, tem um olhar com calma, não é um volume absurdo. Quando fala, Idealiza está crescendo, não é um volume absurdo, né? Então, assim, tem um volume grande, mas todos eles com uma dedicação grande. É o urbanismo feito à mão. Eu acho que a gente consegue passar isso nos produtos e o mercado sente, né? E eu imagino que a gente vai conseguir fazer isso por muito tempo, de estar muito próximo do produto e muito próximo da venda, sabe? Que eu acho que é o que tu tendo um belo de um produto e tu tendo uma relação comercial, isso coloca recursos para dentro da empresa que consegue que o restante se estruture. E é o que o mercado sente. A gente, pô, tu vai lá para Uberlândia, era um mercado forte, muitas construtoras, mas fazendo mais do mesmo. E rapidamente eles viram que tinha uma empresa que poderia fazer algo diferente, que traria uma experiência diferente para o seu cliente, né? E os sócios muito próximos da ponta do negócio. Nós queremos manter a empresa com nós sócios próximos do negócio. Eu acho que isso
faz muita diferença e vai fazer mais ainda daqui para frente. Só complementando o feito à mão, esse cliente que veio para visitar aqui, estava ele e a irmã, e ele contando para a irmã entusiasmado. Olha só, mana, cada prédio é diferente. Cada prédio tem uma personalidade, uma identidade. Não é como um condomínio grande que tem vários blocos iguais. Não, aqui é diferente. Cada um é por e tipo muitas vezes gente. A pessoa compra, se sente bem. E tem uma questão interessante, assim, que o cara vem e compra. Ele nem sabe bem por que, que ele está comprando, mas ele se sente tão bem, aí ele daqui a pouco ele vai estar, ah, mas é da segurança, é da fachada ativa, é da arquitetura, é da gentileza urbana, é do mobiliário bem legal, é algo que favorece o pedestre em detrimento do carro, sabe? Então, entra, é um pouquinho de cada coisa que soma e o cara compra. É, e acontece muitas vezes do cliente comprar, já entendendo os conceitos, mas nem ele entendeu o que, que é. E ele só entende quando ele vem morar. Quando ele desce para fazer um esporte, quando ele encontra as pessoas, e as pessoas estão aqui dizendo assim, cara, eu escutei muitas pessoas, tu falou, você já escutou depois, cara, muitos clientes já chegaram para nós assim, cara, foi transformador para mim vir morar para cá, entendeu? Hoje eu desço, tenho vida ativa, comecei a praticar esporte, estou feliz aqui, porque daí a pessoa tem o experimento de estar aqui. Uhum. Alessandra Silveira, minha dentista, ela atende aqui no Plex, e ela mora aqui e trabalha aqui, ela diz, Pedro, a minha vida mudou, eu vendi meu carro, eu não uso mais carro. E ela está feliz mesmo. Da vida, feliz da vida. Pô, eu acho da hora. Gurizada, vamos fazer o nosso Una Pergunta, um quadro? Eu tenho dois quadros que eu vou fazer, o Una Pergunta e o Pedro Perguntinha, eu vou fazer um com cada, tá? Pra ti eu vou fazer o Una Pergunta, que é a mesma pergunta que a gente faz pra todos os convidados, e aí tu usa a tua criatividade pra responder. Aí depois vai lá no do Pedro Perguntinha, que eu tenho umas perguntas elaboradas. Pode rodar a vinheta aí, por favor. Prepare. Lucas, Una Pergunta. Se tu fosse prefeito de Pelotas, com verba ilimitada, mas só pode fazer um projeto concretamente, o que que tu faria? Sem dúvida nenhuma, investiria em educação. Eu acho que a gente tem que ter um olhar, como sociedade, como empresa, de olhar o médio e longo prazo. A gente não pode ser imediatista. E eu acho que um caminho que a gente teria, não só para a nossa cidade, assim eu digo para o nosso estado, nosso país, é investimento em educação, fazer uma base forte, preparar e treinar as pessoas para que essas crianças de hoje sejam capacitadas lá na frente, que a gente consiga ser competitivo e não fique para trás. Eu acho que ser o grande investimento, embora eu entenda que muitos outros investimentos são importantes, saúde, infraestrutura, o meu investimento seria, sem dúvida, a minha educação. Tu já viu que tu não é prefeito, mas a Idealiza Cidade está educando aqui também. Não, porque tudo que tu está falando, a Idealiza Cidade está realizando aqui. Por isso que eu digo, quando a gente fala em propósito, eu acredito muito no propósito do Parque Una, como não só como empreendimento imobiliário, como agente de transformador. Então, eu iria, sem dúvida nenhuma, na educação. Pode eu acho crer. Que aí é a base. E, na verdade, todo mundo diz a educação, e eu sempre falo, todo mundo, digo, é a resposta que mais vem, e eu digo, engraçado que os políticos também dão essa resposta, todo mundo sabe, mas ninguém está fazendo bem, né? Aí a iniciativa privada consegue executar esse projeto aqui, que tem essa missão e cumpre isso. É que me parece que não é uma ação que apareça a curto prazo, né? Exato. Eu acho que aí que está a eu chave acho, do jogo. Não vamos entrar em política, mas assim, o pensamento, quando ele é imediatista, o curto prazo, os frutos que tu vai ter não é de prosperidade. Né? Para te pensar em prosperidade e querer algo melhor para a geração que vem, tem que ser longo prazo, investir lá na base e longuíssimo prazo. E os mandatos assim são de 4 anos. Não vai ser, nem que fossem 2 de 4 também não vai repercutir. Se nós pegarmos assim, os países que deram certo, onde é que foram? Onde é que foram os investimentos? Foi na educação, cara. É ali que tem que ser. Eu também concordo. Bom, quem sabe um dia, se tudo der certo, depois deles ficarem muito, muito ricos, aí a Idealiza assume o Rio Grande do Sul inteiro. Hã? Que tu acha? Imagina essa galera aí no Paço Municipal, a revolução que nós não ia fazer na cidade. Está o exemplo da associação aí. Exatamente. Funciona com R$1 por metro. Eu acho que entre os 4 sócios não tem nenhum que tenha o perfil político. Apesar de serem perfis totalmente distintos um do outro, eu acho embora que político entendendo não. A política é importante, eu acho que eu sairia da empresa, cara. Pai, eu não consigo. O Fabiano política, também não, vai, é bem faca como. Na bota. Fabiano, a gente segura ele. Tem o grupo do sócio, calma. Ó, tu não tá representando mas só eu, a tua mas personalidade. Mas eu acho muito legal o ímpeto dele, ele ser corajoso, ele ser... Não, ele gosta de bate. Gurizada, vamos fazer o Pedro Perguntinha? Tá preparado aí, Vicente? Tô eu me preparando aqui. Tá, vou fazer. André, Pelotas é... Pelotas é uma cidade que eu aprendi a gostar e hoje eu tenho quase como minha
Cidade, minha segunda qual cidade. Qual o diferencial de Pelotas? O que eu sinto de Pelotas, de outras cidades que eu já tive, eu gostei muito da recepção das pessoas. Eu acho que dentro do círculo de pessoas que eu me relacionei, a maioria, ou a grande maioria, sempre tentou acolher, né, como querendo que tu te sinta bem na cidade. E não são todas as cidades que são assim. E essa é fácil. O Parque Una é? O Parque Una hoje é a minha vida. A cidade é a do vida. Futuro vai ser? Eu acho que a cidade do futuro vai ser onde a diversidade aconteça, em todos os sentidos. Investimento imobiliário ainda é um bom negócio? Sempre será. Sempre foi e sempre será. Deus para ti é? Deus para mim... Essa é uma pergunta difícil, porque eu não sou uma pessoa religiosa, mas também não tenho, vou dizer assim, coragem de dizer que não acredito. Então é algo um pouco nebuloso assim para mim. E o teu sonho, André, qual é? O meu sonho é que eu consiga manter a minha família por muito tempo e que meus filhos sejam felizes como eu sou hoje. Pode crer. E busca tu também a felicidade. Esse foi o Pedro Perguntinha! Pô, eu achei que tinha alguém ali, cheguei a me virar. Tomei um susto. As câmeras são discretas. Gurizada, a gente está chegando no final da conversa, mas eu quero fazer a última pergunta para vocês, que é, eu já sei a resposta. Lucas, tu é um cara feliz, Lucas, realizado? Sim, sou realizado. Eu acho que quando a gente fala em felicidade, é um tema amplo, né? Eu acho que, na verdade, a felicidade está nas pequenas coisas, né? Então, tentar valorizar as coisas mais simples, eu acho que é onde tu consegue tentar ter a maior realização e não ficar buscando aquilo no futuro, ou tentar procurar quando chegar em tal lugar, ou ter alguma... aguardar para viver esse momento. Então, nas pequenas coisas, com meus filhos, com minha família, com meus amigos, aqui desenvolvendo isso aqui, eu acho que são pequenos momentos que fazem esses momentos serem felizes, né? Como na vida, não existe uma vida feliz. Né? São momentos, e eu acho que está na capital desse momento. Mas sim, me realizo bastante com... Que massa. Como estou, como cheguei. Obrigado por ter vindo para Pelotas, obrigado, hein, cara? Por só ter aí, feito, junto. Fazer parte da nossa história obrigado aí. Por nos receberem aí. E tu, André, também é um cara feliz? Cara, tá na tua cara eu sou, aí, não eu para sou, de dar risada. Eu sou tão feliz, cara, eu sou tão feliz que volta e meia eu me preocupo, que eu digo assim, eu tenho que conseguir manter isso. Porque as coisas acontecem de maneira tão, vou dizer assim... parece que fluem para o meu lado, que eu, às vezes eu me belisco. Não, calma aí, isso aqui está acontecendo mesmo. E eu estou dizendo em qualquer pequena ação, não estou dizendo economicamente, financeiramente, hoje realizações. Hoje consegui, e eu falo bastante para o Lucas, eu consegui isso e achei que isso não seria possível. Hoje, para mim, não tem mais segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo, segunda. É algo interessante, sabe? Eu estou conseguindo curtir, isso já faz alguns anos, e começou muito com o Parque Una. Então, eu sou um entusiasta disso, que as pessoas consigam viver todos os dias da mesma maneira, boa, obviamente. Então, assim, putz, tu pode não estar afim de trabalhar na segunda, mas tu está trabalhando no domingo, ou tu está te divertindo na terça e tu está descansando no sábado. Eu acho que isso é o ponto positivo, assim, de conseguir fazer uma grande mescla entre vida profissional, vida pessoal e vida familiar. Eu acho que esse beleza, é o grande hein? Desafio. Eu quero que mais pessoas tenham o sentimento que é gostoso demais. Tomara. Uma única vida. Numa única vida. E sabe tu, lá, seu né? Cuca, tu é um cara feliz também, realizado, sem muitas realizações também, agora. Uma família linda, construída, né? Com certeza, sou sim. Me realizo mais ainda trabalhando para o Parque Una, como o Lucas diz, virou uma pontinha do meu propósito. O Cuca é Parque Una, né? Eu não consigo associar o Cuca em comum do Parque Una. Eu até sei que ele tem alguns outros clientinhos, hein, mas na verdade ele é Parque Una. Não, hoje eu me dedico 80% ao Parque Una, sim. Ah, legal. Dentro da agência, sim. Tirando a parte de dedicação à agência em si. E é o que eu te incomodo também de vez em quando. Não, com certeza, assim, não posso reclamar de nada, assim, acho que... Claro, eu tenho aquele nível de felicidade que me permite que eu não fique estagnado, né? Que eu tenho que sempre em busca de alguém mais. Né? Mas, com certeza, se for olhar friamente, sou muito, muito feliz. Assim, que bom. E tem que entender que a felicidade não tem a infelicidade, né? Sem o, como é que é? Sem o amargo, doce não é tão doce, né? Não tem isso aí. Então, assim, a infelicidade, em alguns momentos, faz parte da felicidade.
Perfeito, então, perfeito. É, tia, só tenho a agradecer vocês pela recepção, pela disponibilidade, por fazerem parte da história. Vocês são muito gente boa. Parabéns pelos projetos de vocês, pelo que vocês já construíram e pelo que ainda vão construir. Muito obrigado, Cuca, por encarar essa aí comigo também. Muito obrigado, guris do estúdio Topcast. Muito obrigado a todos vocês que estavam assistindo. Ah, para aí! Cada um vai receber um voucher da COD com direito a corte e cabelo. É só passar ali na Dom Joaquim que vocês vão ser muito bem atendidos. Pode ser usar sua barba, não. Pode ser. Pode ser só cabelo? Pode ser duas barbas. Pode ser duas barbas, mesmo, de uma no meu cabelo. Trocamos de repente com dois. Fica com dois cabelos e com duas barbas. Beleza. Muito obrigado, gurizada. É nós que tá. Eles querem entrar, mas nós não vamos deixar.